jogos são decididos em detalhes. Uma final, dois detalhes faz diferença. Dia do seu coração bater mais forte, é dia de decisão. Bahia e Vitória se enfrentando na Arena Fonte Nova. A gente, num dos cartões postais mais belos do nosso estado, o Dique do Tororó com os orixás. A gente chegando perto, nesse domingo nublado em Salvador. Dentro da Arena Fonte Nova, a gente te coloca aqui na transmissão da TVE. O confronto é esse que tá na sua tela. O Bahia jogando em casa, junto com o apoio de quase 50 mil torcedores com ingressos esgotados desde a quinta-feira, enfrentando Vitória. É o maior clássico do Nordeste, um dos maiores do Brasil. Eu arrisco dizer que é a maior final de estadual dessa temporada de 2024 e que você vai acompanhar aqui na tela da TVE, comigo, com Rodrigo Araújo e grande equipe, uma seleção fantástica de repórteres para você, em loco, ao vivo, aqui na Arena Fonte Nova. E Rodrigo, muito boa tarde para você, um clássico que não tem nada decidido, que a história do clássico esse ano já mostrou com grandes reviravoltas, todos os jogos tivemos viradas e nessa final de hoje não é diferente. Vantagem pro Vitória, vence por 3-2 o primeiro jogo, mas o Bahia junto com a sua torcida vai correr atrás desse resultado. Quem fica com essa taça? Muito boa tarde para você, Rodrigo. Boa tarde para você, Rainan, boa tarde a todos que nos assistem na tela da TVE. Equilíbrio é a palavra que define a final de hoje do Campeonato Baiano. Primeiro jogo com muitas variáveis e segundo jogo com forte emoção. O Vitória com uma pequena vantagem, mas o Bahia com a força da sua torcida vai buscar a reversão. Pois é, nada decidido. A gente viu reviravolta no primeiro jogo, um 3-2. No segundo, o Bavi do ano foi 2-1 para o Bahia aqui dentro, de virada também. E a virada do Vitória que vocês acompanharam aqui na TVE no domingo passado, no primeiro jogo da final. A torcida do Bahia já marcando presença, faltando uma hora para o início do jogo, a gente dando um passeio pela arquibancada. Mas quem está lá embaixo, pertinho dessa torcida, é o Raulinho Oliveira, que vai fazer a ancoragem, a apresentação desse pré-jogo junto com a gente. Fala, Raulinho, muito boa tarde para você. Boa tarde, Rainan, Rodrigo, boa tarde, minha gente, boa tarde, minha Bahia. Que bacana, hein? Foram 50 jogos transmitidos pela TVE, a casa do futebol baiano, até chegar aqui. A 51ª partida do Baianão 2024. De um lado, Bahia, do outro lado, Vitória. Todo mundo brigando para levantar a taça dessa edição com o maior clássico do Nordeste. Eu já começo aqui a minha transmissão direto do gramado da Arena Fonte Nova. A torcida chegando por aqui, certo? E muito bem acompanhado com Costa Filho e Juliana Lisboa, os repórteres que estão cobrindo essa grande transmissão. Eu vou começar com Costa, que está comandando, né? Está com todas as informações do dono da casa, do Bahia. Costa, boa tarde, certo? Já quero saber o seguinte, a expectativa aqui é de casa cheia hoje, né? Boa tarde, Raulinho, boa tarde, Juliana. Para você que está conectado nas emoções do futebol, na tela da TVE, expectativa de casa cheia. Teve torcedor que dormiu por aqui de quarta para quinta-feira para conseguir comprar apenas 1.500 ingressos que foram disponibilizados para quem não é sócio do Tricolor Baiano. A expectativa é de Fonte Nova lotada, de bater o recorde, que é do jogo entre Bahia e Guarani, ainda da Série B de 2022. Tudo isso a gente vai saber daqui a pouquinho aqui na Fonte Nova. Exatamente, Juliana Lisboa, boa tarde. Você sabe que eu sou um rapaz que gosta de ficar antenado nas redes sociais, né? E eu tô vendo bastante a torcida do Vitória comentando, vivendo essa expectativa de conquistar um baiano que não vem desde 2017.
desde 2017. Você disse muito bem, Raoni. Boa tarde para você, para Costa e, claro, todo mundo que acompanha essa final com a gente. Foi a última vez que o Vitória conseguiu levar o Campeonato Baiano. Foi a mais uma final em 2018, perdeu justamente para o Bahia. Mas em 2016, soube o que é vencer um Bavi, uma final de campeonato aqui mesmo na Fonte Nova. E, claro, fica com essa expectativa de conseguir repetir o feito na casa do adversário. E Costa, rapidinho, já prepara o torcedor em relação ao time do Bahia. Como é que o time do Bahia vai chegar para hoje? O Bahia vem da mesma forma que atuou no Barradão. Existia a expectativa de que o Tricolor Baiano pudesse jogar hoje com um atacante, um centroavante fixo. Talvez o Oscar Estupian, que foi um jogador essencial no jogo, por exemplo, contra o Jequié aqui na Fonte Nova, na semifinal. Mas o técnico Rogério Ceni opta mais uma vez pelo mesmo esquema. O Tassiano vai ser o atacante do Bahia, aquele falso 9 do torcedor Tricolor Baiano. Mas quem não ainda não chegou por aqui nas arquibancadas da Fonte Nova, está acompanhando inclusive a torcida do Bahia aqui nas escadarias da Fonte Nova, logo aqui na ferradura da Fonte, é nosso colega Juraci Santana. Jura, como é que está a movimentação da torcida tricolor para chegar ao estádio? Boa tarde, Costa. Boa tarde para todo mundo acompanhando a nossa transmissão final de Campeonato Baiano. Estou aqui, ó, acompanhando a chegada dos torcedores para lotar a Arena Fonte Nova. Expectativa muito grande. Muitos torcedores chegaram bem cedo por conta da chuva. Alguns já sabiam da previsão do tempo. Sabia que choveu, então já se adiantaram para ocupar aqui os seus espaços, seus lugares. Tem torcedor vindo aqui. Confiante, irmão? Confiante. Hoje é 3-0 Bahia. A torcida vem debaixo de chuva, debaixo de trovão, de raio e tudo. Essa é a maior torcida do Norte e Nordeste. É isso, é torcedor confiante. Afinal de contas, o Tricolor vai jogar em casa. E quem também está acompanhando a expectativa do torcedor Tricolor é Marina Aragão. É claro que ainda tem muita gente para chegar aqui na Fonte Nova, mas a gente já está por aqui caminhando para a arquibancada. E do meu lado eu tenho dois torcedores, um casal, Pietra e Neto, para contar um pouquinho para a gente como é que está a confiança para o jogo, para esse Bavi que é tão importante, pra, tanto para a torcida do Bahia quanto para a torcida do Vitória. E aí, Pietra, conta para a gente aí como é que está essa confiança, como é que está o coração para o jogo de hoje. A gente está confiante, a gente está nervoso, ao mesmo tempo fica nervoso com aquele com apertinho no peito, mas a gente está confiante que o resultado vai ser positivo. E bora Bahia! Neto, conta pra gente aí, qual vai ser o placar de hoje e quem é que vai fazer os gols? Hoje é 2-0, um de Tassiano e um de Vitor Cuesta de cabeça. É isso, a confiança do torcedor tá lá em cima. Será que vai dar Bahia? Será que vai dar Vitória? Esse é o Baianão 2024, viu, minha gente? Eu volto com vocês. Deus do céu, é a alegria da torcida tricolor. A gente mostrou, inclusive, a atmosfera do Barradão no domingo passado. E hoje é dia da torcida do Bahia também compensar e empurrar o time rumo a mais um título do Campeonato Baiano. Mas eu estou aqui com a nossa Juliana Lisboa. Ju, o Costa falou como chega, né, o tricolor. Mas eu quero saber do Vitória, né, que hoje joga com a vantagem. Como é que tá chegando o Leão para essa grande final? Lembrando que o Vitória teve um dia a menos de folga do que o Bahia nessa semana cheia para treinos. E o técnico Léo Condé vem com a mesma escalação do jogo de ida que foi no Barradão. Então, vai querer vencer o jogo aqui na Arena Fonte Nova, não vai querer dar espaço para penalidades. Mas agora a gente vai dar uma olhadinha como é que está a torcida do Vitória espalhada para o Salvador. Claro, acompanhando a gente aqui na TVE com o Iago Ribeiro. Vamos lá. Boa tarde para você que nos assiste na tela da TVE Bahia. A gente vê que o clima na Fonte Nova é predominante com a torcida tricolor, com as três cores do Bahia. Mas a torcida do Vitória precisou se espalhar pela cidade assistindo na tela da TVE Bahia. E um dos pontos é aqui no Imbuí, em Salvador. A gente vai falar com o torcedor, os torcedores que estão cantando. É só a tela da TVE, a câmera da TVE Bahia aproximar aqui, que a torcida do Vitória demonstra muita confiança. E eu já vou aqui nas imagens de Rami de Pancadoso. Rami, vem cá. Placar do torcedor. O torcedor tem que falar o placar. Primeiro, placar. Confiante para hoje? Muito confiante. Primeiro, um salve ao maior do Nordeste, o maior da Bahia. 2-1 Vitória hoje. E vem cá. Quem é que vai decidir o jogo? Quem é que vai decidir o clássico pelo Vitória? A gente tem um leque aí para decidir, mas eu acredito em Wagner Leonardo, gol de zagueiro, e Oswaldo. Olha, Rami,
Nas imagens de Ramiro de Pan Cardoso, você vê que tem bandeiras pelo bar. Cachecóis, a torcida do Vitória confiante, cantando e apoiando o time, mesmo que de longe, em alguns locais de Salvador, mandando energias positivas na busca pelo título baiano 2024. Eu volto com vocês. É isso, Iago. Tem que respeitar, né? É a torcida do Bahia, a torcida do Vitória, fazendo de fato essa festa, né? De fato, o maior clássico do Nordeste, não tem jeito. Olha, neste momento aqui, os goleiros do Bahia estão fazendo aquecimento, Danilo Fernandes, o Marcos Felipe, titular de hoje, o Adriel, estão fazendo aquele aquecimento padrão, já reconhecendo também o gramado. E os goleiros do Vitória acabam de chegar pela atmosfera aqui da Arena Fonte Nova, também para fazer esse aquecimento. Ô, Rainan, antes de chamar você, deixa eu só lembrar que o pessoal pode engajar e participar com a gente no youtube.com/TVEBahia, certo? Se inscreva aí no nosso canal, assista ao vivo, manda aí pra todo mundo, certo? Que a TVE está ao vivo com o maior clássico do Nordeste, transmitindo essa grande final. Agora é contigo, Rainan, daqui a pouquinho eu volto aqui do gramado da Arena Fonte Nova. Valeu, Raul. E é isso que a gente gosta de ver, gente. Torcedor do Bahia confiante, torcedor do Vitória também confiante. Nossos repórteres espalhados por todos os cantos de Salvador. Repórter fora do estádio, repórter na arquibancada. Tem repórter também no Imbuí, junto com a torcida do Vitória, que não pode estar aqui hoje. Já deu seu apoio na semana passada e hoje quem apoia é o torcedor tricolor. Que clima gostoso de rivalidade de final de campeonato, Rodrigo. Quarto Bavi da temporada e essa rivalidade vai aumentando a cada jogo. Um jogo de muitas variáveis. Os três clássicos anteriores, principalmente os dois do Baiano, com muitas possibilidades. Com certeza, os dois técnicos vão montar estratégias diferentes para surpreender os adversários. E a ansiedade, a expectativa para saber quem levanta essa taça hoje. Já já a gente descobre. A gente vai para um rápido intervalo e voltamos daqui a pouco com mais pré-jogo desse Bavi decisivo para você. TVE, a casa do futebol baiano. Apaixonado por música, sabe? O forró é muito mais do que o forró. Foi dele que nasceram o xaxado e o baião. Depois veio o shot. Forró eletrônico. Até chegar na pisadinha de hoje. Quer ouvir o som que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Vai começar, vem! A vitória é minha, Lu! Vamos, na torcida pelo Baianão 2024. Todos
todos os jogos só aqui na TVE. Vem cá, quer andar sempre atualizado sobre o que acontece na Bahia? Então vem comigo para o TVE Revista, com notícias... A expectativa de atender somente em Salvador 1 milhão e 200 mil pessoas... Serviços... Em toda a Bahia, nos 417 municípios... Um grupo de voluntários estará à disposição... Cultura, lazer e muito mais... Jeito que seu nego gosta... Sempre de segunda a sexta-feira, ao meio-dia. TVE, é sua, é da Bahia. Notícias. Estamos de volta, você acompanhando a belíssima imagem da Bahia de Todos os Santos, a maior Bahia do Brasil. Ela que nos dá toda essa beleza e também a possibilidade de ser um dos poucos lugares do Brasil de vermos o pôr do sol no mar. Isso é maravilhoso. Somos abençoados de termos essa Bahia de Todos os Santos banhando a nossa cidade, banhando a nossa terra. A gente aqui, dentro da Arena Fonte Nova, consegue, o nosso drone, buscar essa imagem belíssima. E agora você já cai para dentro da arena, o palco da grande decisão do Baianão, onde você está vendo já o trabalho de aquecimento dos goleiros do Vitória, dos goleiros do Bahia. Mais uma vez, imagem aérea da nossa Arena Fonte Nova. E o Rodrigo Araújo vai bater um papo comigo sobre essa semana, né, Rodrigo? Os dois times que chegam um pouco, o Vitória um pouco mais tranquilo, uma semana mais tranquila, o Bahia um pouco mais pilhado, né? Teve repercussão das coletivas do Caio Alexandre e do Rogério Ceni durante a semana, o Everton Ribeiro falando que tá confiante nesse jogo de hoje, que dá para reverter esse resultado. Fala um pouquinho sobre o clima do jogo para esse domingo. A semana do Bahia é bastante turbulenta, porque uma derrota no clássico, principalmente da forma que aconteceu no primeiro jogo da final lá no estádio do Barradão, causa essa turbulência. A entrevista do técnico Rogério Ceni foi uma entrevista que colocou em determinado ponto dúvida na qualidade do elenco, até que ponto esse elenco pode suportar os 90 minutos. O Rogério, inclusive, pedindo algumas contratações, exigindo qualificação desse elenco tricolor. Vitória mais tranquilo, foi um resultado muito importante, uma vantagem mínima, não tem nada decidido, mas o Léo Condé, com certeza, a partir desse resultado, vai tentar montar sua estratégia para vencer o Bahia na Arena Fonte Nova e conquistar o título. E vamos para o campo de jogo mais uma vez, que o Raoni Oliveira tem mais destaques para trazer para a gente no nosso pré-jogo. É isso, Rainan Peralva. É o seguinte, ó, tá chegando, tá lotando o estádio aqui, Arena Fonte Nova, certo? Uma expectativa de casa cheia e de festa da torcida tricolor. E já que eu tô falando do mandante, estou falando do Bahia, eu vou chamar de novo o nosso Costa Filho, porque Costa tem já uma novidade na escalação do time titular, não é isso, Costa? Tem sim, Raoni. Biel será titular, o camisa 11 do tricolor baiano, vai jogar o primeiro Bavi dele em 2024. No primeiro jogo do Campeonato Baiano, foi vetado pelo departamento médico. Nas outras duas partidas, pela Copa do Nordeste, aqui na Fonte Nova, e na primeira decisão do Campeonato Baiano, lá no Barradão, esteve no banco de reservas. Raoni, eu sei de uma coisa, Juracy Santana está acompanhando a movimentação lá fora. Como é que deve estar essa movimentação? Entrada da Arena Fonte Nova para saber dos torcedores sobre a expectativa, porque o pessoal está chegando. Muita gente chegou mais cedo por conta da chuva, outras pessoas esperaram a chuva passar para ocupar seu lugar aqui na Arena Fonte Nova. Muita expectativa. Tem até uma família aqui, eu vou ver se eu converso com eles aqui. Torcedores tricolores, com licença, boa tarde. Costa aqui, quero conversar com você. Pai, mãe e filhos, é isso? Isso, meus filhos. Seu nome? Jerônimo Santana. Meus filhos, meu irmão e ali a minha namorada. Agora me diga uma coisa. Expectativa para esse Bavi em casa, como é que fica? Remontada. Hoje é dia de remontada. Hoje é dia de fazer valer a pena a história tricolor, a história de superação. Vou falar em história, como é que é a história do Bahia em casa? Geração em geração, todo mundo Bahia? Toda vez que a gente chega aqui é aquele sentimento paternalista de lembrar de você estar na carcunda do seu pai pequeno, aquela emoção assim que só quem é Bahia sabe.
É exatamente isso que a gente está sentindo. E a felicidade é exatamente ver meu filho e meu irmão aqui, eu poder trazer e oferecer para eles essa oportunidade. Agora, falando sobre a escalação, novidade, Biel. Muitos torcedores pediram a substituição na última partida, não aconteceu. Para novidade, para essa partida agora em casa. Gostou? Gostei. É porque, na verdade, desde o início do ano, a expectativa se criou de forma muito contundente para o time jogar de forma eficaz e contundente. As últimas mexidas que o técnico fez durante o jogo não agradou a torcida, exatamente porque recuou o time. Mas vamos confiar no trabalho do técnico, vamos confiar no elenco. E hoje é remontada. Bora, Bahia! Muita confiança aqui do torcedor tricolor. Afinal de contas, joga em casa o time. E quem está acompanhando também a confiança da torcida é Marina Aragão. E agora eu estou aqui no setor oeste para acompanhar com a torcida do Bahia esse grande clássico do Norte e Nordeste. E a gente vai conversar agora com a família Navalinhas, que são sócios do Bahia e estão sempre por aqui marcando presença. Luca vai falar com a gente, vai contar para a gente como é que está a confiança para esse Bavi de hoje, Luca. Conta para a gente aí. Rapaz, a confiança lá em cima. Dá tudo certo, aí o Bahia vai sair campeão hoje aqui. Triunfo, 3-0 hoje nele, sem muita agonia. Sucesso. E de quem é que vai marcar os gols de hoje? Hoje vai ser dois de Cali e outro de Everton Ribeiro. Então quer dizer que você vem sempre com seus pais pra cá, vocês são sócios? Chegar sempre cedo, a gente é sócio, tem um tempo já que a gente é sócio. E é um privilégio ver o jogo aqui. Então vocês estão sempre pé quente? Com certeza, o time Bavi eu tava aqui, comemorei muito. Maravilha, Luca. Então, essa vai ser a vista do torcedor. Eu tô bem demais, tô com uma visão muito privilegiada para acompanhar esse grande clássico do Norte e Nordeste. Eu volto com vocês. Tem que respeitar, Marina, tem que respeitar, acompanhando de fato aí da arquibancada da Arena Fonte Nova. Agora eu quero fazer o seguinte, a nossa Juliana Lisboa está acompanhando, certo, o aquecimento dos goleiros do Vitória, certo? E a gente sabe, né, Ju, que é muito importante esse aquecimento, pois se o Vitória não levar gol, é campeão hoje aqui na Arena Fonte Nova. Justamente, Raoni, por isso que o Lucas Arcanjo, o paredão do Vitória, está se esforçando bastante nesse aquecimento. O técnico Léo Condé vai mandar os mesmos 11 iniciais que começaram a partida no Barradão, agora chegando a equipe do Vitória para fazer o aquecimento. E se, como você falou, não levar gol, vale um empate e consegue sair daqui com esse título. E um histórico interessante aqui, dos 14 jogos de Bavi que tiveram final com jogo de ida e volta, quem venceu o primeiro jogo conseguiu levantar a taça e é por isso que o Vitória joga. E agora a gente vai saber como é que está essa torcida rubro-negra espalhada por Salvador com o nosso repórter Iago Ribeiro. Olha, Juliana, o clima aqui no Imbuí é de total confiança da torcida do Vitória. Os bares aqui em Salvador, o torcedor se reconhece, se reencontra, se une para ver o jogo e torcer pelo Vitória. Eu estou aqui com meu amigo, a gente estava conversando antes do jogo. Eu estava te perguntando antes como é que está a confiança. Olha, 2-0 Vitória, 2-0, 2-0. Dois gols de Osvaldo. Valeu, valeu. Eu volto com vocês aí da Fonte Nova. Beleza, Iago Ribeiro acompanhando aí a torcida do Vitória. Inclusive, nesse exato momento, a torcida do Bahia saúda, obviamente, os jogadores do Bahia que acabam de entrar na Arena Fonte Nova. A gente vai fazer o seguinte, Renan, vai contigo aí que daqui a pouquinho eu volto com essa energia aqui da Arena Fonte Nova, meu amigo. Já deu pra sentir aí, né? A atmosfera, o barulho que o torcedor do Bahia fez com a entrada do time em campo pra fazer apenas um trabalho de aquecimento. Vitória em campo já, Rodrigo. O Bahia também, o torcedor confiante, o torcedor que vai levar na garganta, na palma da mão, como a gente já viu, o Bahia conseguir reviravoltas incríveis nesses anos de fundação, né? Tá aí o Osvaldo fazendo trabalho de aquecimento, sofrendo a pressão da torcida. No momento, a torcida do Bahia, mesmo antes do jogo, cantando o hino a plenos pulmões para apoiar esse time e aquela torcida, né? Torcida que vence o jogo, é como se chama, se auto-intitula a torcida do Bahia, Rodrigo. É, a torcida do Bahia vai ser fundamental para essa remontada, como disse o torcedor entrevistado pelo Juraci. De fato, enfrenta um adversário muito qualificado, que entende muito bem a dinâmica de jogo da equipe do Bahia, mas o Bahia jogando em casa, com o apoio do seu torcedor, é muito forte e o Rogério vai ter que montar a estratégia. E esse aí vai ser importante. O Biel, novidade do clássico da escalação,
escalação do Bahia para tentar buscar o resultado já nos 90 minutos. E quem tem um peso de responsabilidade grande também é esse cara aí, né? O Everton Ribeiro, que se for campeão hoje, levanta a taça, assim como o Zeca levantaria pelo Vitória. A semana foi tão importante que o Everton Ribeiro, pela primeira vez desde que chegou ao Bahia, foi à entrevista coletiva. Isso mostra a responsabilidade e a importância dele, não só como liderança técnica, mas como liderança fora de campo, como um grande vencedor no futebol brasileiro. A gente vendo aí o trabalho do Everton Ribeiro na nossa Game Cam de pertinho. Você é de pertinho do camisa 10 e capitão. O famoso 10 é a faixa do tricolor de aço. Do outro lado, tem o time do Vitória que está fazendo aquela corrente, aquela conversa, aquele bate-papo, porque hoje é jogo decisivo. O Vitória, com um empate, garante a taça. O Bahia precisa vencer por um gol de diferença para levar para os pênaltis. Dois de diferença, levanta a taça diretamente. O Oswaldo de pertinho, o Luan também. A gente vai para o intervalo e já já voltamos em definitivo para você curtir as emoções da grande final do Baianão. TVE, a casa do futebol baiano. Apaixonado por música, sabe? O forró é muito mais do que o forró. Foi dele que nasceram o xaxado e o baião. Depois veio o shot, forró eletrônico, até chegar na pisadinha de hoje. Quer ouvir o som que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Vai começar, vem. A de fora é minha, amor. Vamos, Tirão. Ah, na torcida pelo Baianão 2024. Todos os jogos só aqui na TVE. Quer andar sempre atualizado sobre o que acontece na Bahia? Então vem comigo para o TVE Revista, com notícias... Da expectativa de atender somente em Salvador 1.200.000 pessoas... Serviços... Em toda a Bahia, nos 417 municípios... Um grupo de voluntários estará à disposição... Cultura, lazer e muito mais... Do jeito que seu nego gosta... Sempre de segunda a sexta-feira, ao meio-dia.
TVE, é sua, é da Bahia. Notícias bem apuradas, reportagens especiais. Estamos aqui para manter você atualizado sobre os principais fatos que acontecem na... Destaque, vou chamar para vocês. Alô, você ligado na tela da TVE, seja bem-vindo, você em todo o Brasil, pela TV Brasil. Falamos com imagens ao vivo de Salvador, Bahia. Dique do Tororó, um dos mais belos pontos turísticos de Salvador, saindo dos Orixás. Chegando na Arena Fonte Nova, você vendo a movimentação da torcida do Bahia chegando no estádio. E agora essa belíssima imagem da Bahia de Todos os Santos. É a nossa Bahia de Todos os Santos, a maior Bahia do Brasil, que nos dá a possibilidade de ver um pôr do sol no mar. Isso é raro no nosso país. E a Bahia de Todos os Santos nos fornece isso. Que imagem belíssima. Agora você já dentro do estádio, dentro da Arena Fonte Nova, com Bahia de um lado, Vitória do outro, fazendo o trabalho de aquecimento e os destaques aparecendo aí na tela. Ó. É Bavi, é final de campeonato baiano. Cauli, Tassiano, Marcos Felipe, do lado do Bahia. Lucas Arcanjo, Oswaldo e Dudu, do lado do Vitória. Jogadores que podem fazer a diferença no jogo de hoje. Atletas, pra você ficar de olho nessa finalíssima do Baianão. O tricolor de aço buscando a 51ª taça. A equipe do Vitória buscando o 30º título. Depois de 7 anos, o Vitória, com uma vantagem dentro da Fonte Nova, venceu por 3-2 de virada o primeiro jogo, uma virada histórica. E hoje é o Bahia quem joga com o apoio da torcida, Rodrigo. Não tem nada decidido nessa final. Muito boa tarde para você, Rainan. Boa tarde a todos que nos assistem na tela da TVE e da TV Brasil. No último final de semana, essas duas equipes proporcionaram o grande jogo do final de semana entre todas as decisões do Campeonato Estadual. Não será diferente hoje. Um grande jogo, quarto clássico do ano e muito equilíbrio. Vitória com uma pequena vantagem. O Bahia conta com o fator torcida para buscar uma reversão. É isso, é um jogo decisivo, que a semana foi tensa entre as duas torcidas, entre os dois times, mais tensão pro lado do Bahia, né? E vamos mostrar a chegada, como é que foi a chegada dos times, começando com o time da casa, o vestiário, vamos dar um mergulho, vamos ver como tá se preparando o time do Bahia para esse jogo de hoje. Tá aí o Tassiano, um dos artilheiros da temporada do Bahia, fez gol na final. Cauli fez gol, deu assistência. Everton Ribeiro, capitão, que tem o peso da responsabilidade de ter um dos maiores salários desse elenco e é um dos mais experientes. O Bahia hoje jogando de tricolor, que é o uniforme número 2 do Bahia. E a gente dando esse destaque aí pro Everton Ribeiro, que é um jogador que pode fazer a diferença. E claro, sempre tem aquele momento de fé no vestiário do Bahia. A gente já conhece. Esse Oscar Estupinhan, que tem 3 gols no campeonato e não entrou na final passada. Tá vendo a chegada aí recuperada do Rogério Ceni, muito confete tricolor, mostrando a confiança, o apoio da torcida, recebendo esse jogador. Passou o Cicinho, vai chegando aí também o Cauli de bonezinho. Jogadores sempre com aquele fone de ouvido, né, Rodrigo? O Rezende passou, o Marcos Vitor também. É festa hoje na Fonte Nova. É, foi uma semana muito difícil para o elenco do Bahia, de muitos questionamentos pela forma que perdeu o clássico, depois de abrir uma vantagem de 2-0 no Barradão, tomou a virada da equipe do Vitória. O Rogério Ceni também sendo bastante questionado pelo torcedor, mas futebol é muito cíclico e muda muito rapidamente. Hoje, esse elenco do Bahia e o seu técnico têm a oportunidade de dar uma resposta. É isso, jogadores do Bahia saindo aí. O Biel, que vai ser titular hoje, a grande novidade. E o Everton Ribeiro atrás dele, o Ratão. Esse é o time do Bahia, desembarcando na Fonte Nova para jogar com o apoio dessa torcida que você tá vendo aí. Quem agora enfrenta uma torcida gigante, um barulho absurdo do outro lado, é o Vitória, que vai jogar de branco com seu uniforme número 2 hoje na Arena Fonte Nova. E você tá dando um mergulho aí no vestiário do Vitória. As camisas espalhadas, camisas dos jogadores rubro-negros que entram em campo hoje com essa vantagem de empatar por 0-0. O Bahia construiu a vantagem durante todo o campeonato de decidir em seu estádio com a sua torcida empurrando do lado, juntinho, mas o Vitória construiu no primeiro jogo essa grande vantagem do empate nessa decisão. Pro Vitória é muito significativo, depois de 6 anos, retornar a uma final de campeonato baiano. Eram 5 anos sem sequer chegar a uma decisão de campeonato estadual, num ano muito importante de retorno da equipe à Série A do Campeonato Brasileiro e com um trabalho muito consistente do técnico Léo Condé, portanto, um momento muito importante e decisivo pro Vitória. Vamos mostrar a chegada dos jogadores do Vitória, tá aí a faixa de capitão do Zeca. Se o Vitória for campeão hoje, é o Zeca quem vai levantar essa taça. Se o Bahia for campeão,
Everton Ribeiro levanta a taça. Quem será que vai levantar essa taça, hein? Tá aí o Zeca, chegada dos jogadores, cumprimentando o Curió, que é o mascote desse campeonato baiano, da Federação Baiana de Futebol. O Léo Gamalho, que voltou no jogo passado, jogou na final. A gente tem aí o herói do último jogo, o Matheus Gonçalves. O Osvaldo, que é o craque desse time do Vitória. Jogadores rubro-negros chegando na Arena Fonte Nova para enfrentar o Bahia nessa finalíssima, Rodrigo. É, você falou do herói Matheus Gonçalves, já são 5 gols. Nos 3 clássicos disputados até então na temporada 2024. É um jogador que em um determinado momento foi questionado pelo torcedor rubro-negro, mas vem sendo decisivo para a equipe do Vitória no comando do técnico Locondé. É uma equipe já experiente, uma equipe acostumada a grandes decisões e que tem no trabalho do Léo Condé a grande questão para tentar vencer o Bahia na Fonte Nova e conquistar o título baiano. Importante o que você falou sobre o Léo Condé, né? E do lado do Bahia tem o Rogério Ceni, o técnico multicampeão, campeão brasileiro da Série A, campeão brasileiro da Série B, campeão também da Supercopa do Brasil e chegou na final de Sul-Americana com o Rogério Ceni, acabou perdendo para o Independiente Del Valle. É um técnico super vitorioso e do outro lado o Léo Condé, que conseguiu um título nacional para o Vitória no ano passado. Dois grandes técnicos, que o Raoni Oliveira bateu um papo com os dois para saber a ansiedade, como é que tá o clima para esse jogo de hoje, e o Raoni traz para a gente agora. Peralva, conforme prometido, estamos aqui com os dois técnicos, né? Os finalistas do Baianão 2024. O mandante Rogério Ceni representando o Bahia, Léo Condé representando o Vitória. Vou começar com o dono da casa. Rogério, boa tarde. No Barradão, né? A gente comentava sobre o calor e também sobre o sol. Hoje, chovendo bastante aqui na capital baiana. O quanto isso pode mudar em relação ao físico dos jogadores? Não, eu acho que hoje o campo, acho que é um pouquinho encharcado, mas deve parar a chuva. Hoje já está parando a chuva, não era a previsão. E eu acho que aí o campo oferece boas condições de jogo, assim como também lá oferecia boa condição de jogo. Eu prefiro um pouquinho mais fresco, clima, acho que os atletas também preferem um pouco mais fresco. Agora, falando também do físico, do técnico, do tático, mas também do psicológico, né, Léo? Como é que você trabalhou essa semana os jogadores para deixar a ansiedade um pouco mais de lado e jogar bola mesmo? Ah, é um grande jogo, é o jogo que todos esperam, né? De chegar na decisão, chegar na final. Eu acho que assim, todos os jogos até aqui foram jogos bem, bem jogados, as duas equipes com as suas características, mas sempre buscando jogar para frente. E quem tem ganhado com isso é o torcedor, que tem acompanhado bons jogos. E, é claro, né, a decisão são vários fatores que podem definir a partida, tanto por parte do Bahia quanto por parte do Vitória. Tenho certeza que todos trabalharam bem, mas fica muito fora de campo. Quando a bola rolar, fica muito em cima das decisões que cada atleta vai tomar. Jogos pegados, jogos bastante disputados, inclusive, todo jogo teve virada. Eu fico imaginando que, para além de tudo isso, está todo mundo torcendo para não ter penalidade, né? Olha, cada um faz o trabalho, logicamente, para vencer o jogo no tempo normal e garantir o título, né? Ontem nós tivemos decisões aí pelo país com penalidade, né? Faz parte, está incluso, tenho certeza que tanto Bahia quanto Vitória se prepararam para... caso isso ocorra, né? Nós vamos em busca do nosso objetivo, o adversário logicamente vem em busca do objetivo dele. Torçamos para que seja um grande jogo, eu do meu lado logicamente querendo o título, com o Dé do lado dele querendo levar também esse título baiano, que acho que é de muita importância para o restante do ano. Léo, obviamente também, mesma coisa, torcer para o resultado sair nos 90 minutos, né? É, a expectativa, como o Rogério falou, dos dois lados, né? De tentar definir o jogo no tempo normal. Vitória também não é diferente. Nós vamos tentar levar, quem sabe, né, a conquista de um título no tempo normal. Mas se tiver de ter penalidade, obrigação profissional nossa treinar, foi treinado. Mas o que a gente espera é que seja um jogo bem jogado, com as duas equipes procurando apresentar um bom futebol para o torcedor baiano. Eu acho que é uma grande oportunidade aí, futebol baiano, a visibilidade que está ganhando novamente, né, com o bom trabalho que vem sendo feito no Bahia. A gente também aí, o Vitória buscando, conseguimos o acesso. Então é um momento muito especial do futebol baiano, né, e ter as duas principais equipes decidindo o título. Senhores, aquele aperto de mão para a gente, obviamente, selar, né, essa grande final. Não é isso? Um boa sorte pros dois, tá certo? Rainan, tô chegando aí, tá? Tô chegando, na verdade, no campo, tá certo? A gente viu agora aí o bate-papo dos técnicos e daqui a pouquinho a bola rola aqui nessa grande final do Baianão 2024.
Enquanto o Raoni tá indo de volta pro gramado, a gente mostra mais uma vez essa Bahia de Todos os Santos sensacional. Olha isso, gente. Isso é um luxo. E os técnicos conversando ali, se cumprimentando. Imagem bonita da gente ver, né, Rodrigo? Imagem muito bonita, né? São adversários em campo, mas são colegas de profissão, se respeitam, se conhecem. O Rogério com a história muito consolidada, não só como treinador, mas também como ex-jogador. E o Léo Condé buscando seu espaço, se consolidando cada vez mais no cenário do futebol brasileiro, com esse grande trabalho que ele faz no Vitória. Não é por acaso que o Vitória retorna a uma final do Campeonato Baiano. Ano passado, o Léo Condé fez um grande trabalho, melhor técnico do Campeonato Brasileiro da Série B, que deu o título ao Vitória. Portanto, o Léo Condé é um técnico que merece respeito, inclusive por parte do torcedor do Vitória. E vamos com o Raoni Oliveira, vamos voltar com ele, que ele já tá na beira do gramado e vai trazer mais destaques aqui na nossa transmissão. Fala, Raoni! Rapaz, eu corri pra chegar aqui, Rainan Peralva, há tempo, viu? Tem que respeitar. Mas agora, Rainan Peralva, vamos fazer o seguinte, vamos falar de jogadores que podem decidir esse clássico hoje, essa grande final, a começar por um jogador que é dono da casa, certo? Everton Ribeiro, rapaz. Olha, 34 anos, 1,74 m, apareceu. Esse aqui é do meu lado, certo? Bonitinho, grandão, com muita informação. Ele tem 15 jogos pelo esquadrão, 3 gols e 2 assistências. O homem é bom de bola, viu? Muita mídia e muito futebol. Rodrigo, aqui é 10 e a faixa, né? Com certeza. A principal contratação do futebol nordestino na temporada de 2024, quando a gente vê o Everton na imagem nesse momento, uma contratação muito impactante dos dois lados. Do lado do Bahia, do lado do Vitória, é o jogador mais vencedor em campo, sem dúvida nenhuma. E do lado do Vitória, hein, Raoni Oliveira? Tem destaque também pra gente, aquele cara que pode desequilibrar no jogo? Tem sim, Rainan Peralva, 36 anos, 1,69 m, baixinho e bom de bola, tá? A torcida rubro-negra chama ele de Cristiano Osvaldo. Já são 17 jogos pelo Vitória, com 6 gols e 1 assistência, inclusive com um gol no Bavi. Rodrigo, aqui também é bom de bola, é correria e tem muito fôlego, né? Muito fôlego, é um exemplo de profissional, um jogador vencedor, acostumado a grandes decisões e criou uma empatia, uma identificação muito forte com o Vitória. Chegou no início do ano passado, foi fundamental e protagonista na Série B do Campeonato Brasileiro, sem dúvida nenhuma, numa grande decisão. Ele é importantíssimo para a equipe rubro-negra. O Osvaldo, que é muito decisivo em Bavi também, né, Raul? É um cara que pode desequilibrar de um lado. A gente mostrando também o Everton Ribeiro, capitão do Bahia, que pode desequilibrar do outro. Esse Bavi promete ou não, hein, Raul Oliveira? Exatamente. A gente mostrando aí os grandes jogadores que podem decidir, né? Agora deixa eu fazer o seguinte, deixa eu chamar mais uma vez o Costa Filho. Afinal, não é isso, Costa? O Rogério Ceni pode levantar como técnico pela 8ª vez a taça, não é isso? Pois é, Raoni. Rogério Ceni busca a beira do gramado da Fonte Nova nesta tarde de domingo em Salvador. O 8º título dele como técnico. Ele que já foi campeão 4 vezes com o Fortaleza, além de ser campeão 3 vezes com o Flamengo. Agora ele busca o primeiro título em solo soteropolitano. Quem está acompanhando a movimentação da torcida do Bahia é Juracy Santana, do lado de fora. Daqui a pouquinho a gente chama Juracy para ele trazer outros detalhes aqui diretamente da Fonte Nova. Mas agora sim, então bora lá, vamos nessa. Juracy Santana, como é que está a movimentação da torcida tricolor do lado de fora aqui da Fonte Nova? É isso, saber como é que está a movimentação por aqui, porque os torcedores estão chegando, ocupando os lugares na Arena Fonte Nova. Tem muita gente para chegar ainda. Promessa de casa cheia, muita expectativa. E tem também aquela resenha saudável, que faz parte do maior clássico do Nordeste. Para você que está acompanhando a gente e todo o Brasil, tem que ter aquela resenha saudável, claro. Mas hoje, em casa, é diferente? Com certeza. Corra do Bahia. Hoje vai ser só pato de galinha. É isso. Confiança do torcedor. Costa aqui, como é que está a situação da expectativa? Hoje em casa, qual o placar? 4-1. 4-1 Bahia. Esqueça tudo. Confiança, hein? Com certeza. Tô Bahia de casa. Modesto. Vai ser 3-1. 3-1. Você é mais econômico. Mais econômico, modesto, mas tá valendo. O que vale é o título. Pois é, a situação é essa. Muita confiança do torcedor tricolor. De fato, o Bahia se mostra um time muito forte aqui nos seus domínios. E a gente vai acompanhar com a repórter Marina Aragão como é que está a expectativa da torcida tricolor lá dentro da Arena Fonte Nova. Salvador não podia ser diferente, né, minha gente? A terra do carnaval não ia deixar de fazer um esquenta para essa grande decisão do Baianão 2024. Ó, tá rolando
todos 5 shows aqui na Arena Fonte Nova, viu? Aqui no Setor Oeste, onde a gente está, abrindo o show da banda Samba Comunidade. O torcedor do Bahia está curtindo, está tentando dar uma amenizada naquela ansiedade do jogo de ontem. Eu fico curtindo por aqui e volto com vocês. E se cair aqui o Bahia empurra daquele jeito, meu irmão. Pega assim com vontade, o pessoal que gosta do pagodão, né? Gosta de meter dança, também aqui na Arena Fonte Nova. Agora, Juliana Lisboa, deixa eu te chamar, porque se o nosso Costa Filho falou do oitavo título, né? Da possibilidade do oitavo título do Rogério Ceni, poucos meses depois de gritar é campeão pelo Campeonato Brasileiro da Série B, Léo Condé pode ter mais uma chance de levantar a taça? É isso, pela primeira vez como campeão baiano. Ele chegou no ano passado, ainda na primeira fase, não conseguiu fazer com que o Vitória reagisse a tempo, mas dessa vez, em 2024, o desfecho pode ser completamente diferente e ele ajudar o Vitória, depois de ser campeão brasileiro pela Série B pela primeira vez na história, a ter o título de campeão baiano de número 30 da história do Vitória. E com isso ele vai escalar o que tem de melhor, 3 volantes e também os 2 artilheiros desse campeonato baiano, o Osvaldo e também o Alejandro, ambos com 5 gols marcados neste campeonato. Agora a gente vai dar uma olhadinha com o Iago Ribeiro para saber como anda a torcida do Vitória e qual a expectativa para esse jogo. É contigo, Iago. Voltamos a falar aqui de um dos bairros de Salvador. Se na Fonte Nova o predominante são as cores azul, vermelho e branco, outros bairros de Salvador, a predominância é o vermelho e preto. E a torcida do Vitória faz um verdadeiro carnaval. Só que não são 100% torcedores do Vitória. A gente tem 1% torcedor do Bahia infiltrado. Meu amigo, no meio de um mar de torcedores do Vitória, qual é o seu placar e palpite? Irmão, 3-0 Bahia. E eu tenho certeza que no final o Galinheiro vai pular e ter pipoca. E você vê que a rivalidade aflora e os torcedores do Vitória, meu amigo que está aqui do lado dele, olha o placar. Eu vou devolver para você aí na Fonte Nova com a festa da torcida do Vitória, o carnaval da torcida do Vitória. Da torcida do Vitória aqui também na Arena Fonte Nova, tá? Tem que respeitar. Inclusive, eu estou muito bem acompanhado agora aqui, ó, com os mascotes, certo, do Campeonato Baiano, da Federação Baiana. Curió, tem que respeitar. Curió pai, certo? Curió pai, soquinho da alegria, soquinho da alegria, soquinho, isso, soquinho da alegria, Curió filho, certo? A torcida do Bahia tá chegando por aqui, os mascotes já estão nesse clima e, Rainan, eu vou devolver pra você nesse clima aqui, ó, porque ontem foi aniversário de 20 anos de carreira de Pablo, o rei da sofrência, a voz romântica. Como eu estou aqui com as aves, o Curió, eu vou voar livre como um pássaro. É com você, Rainan, daqui a pouco a gente volta. O Curió, que é uma figura maravilhosa, e olha aí, ó, esse é o mascote tricolor desde o final da década de 70, desenhado por Ziraldo, que nos deixou ontem. E é uma homenagem ao Ziraldo, que também é o autor do famoso Menino Maluquinho, por isso que ele entra com a panela na cabeça, né? Que era como o Menino Maluquinho ficava, e aí, na verdade, ele era um menino muito feliz. O Ziraldo nos deu esse conto maravilhoso, essas ilustrações maravilhosas, e presenteou o Bahia com esse mascote lindo, que é um personagem já conhecido em todo o Brasil do nosso futebol. E essa é a homenagem que o Esporte Clube Bahia faz para esse grande cartunista. Vai estar presente hoje aqui o Ziraldo, para o resto da vida, na verdade, né? Na história do Esporte Clube Bahia. E de vários times do Brasil, ele fez também mascote do Botafogo, do Clube dos 13 naquela época, né, Rodrigo? Exato, ele ficou na história do futebol, sempre foi um fã do futebol e marcou época. E esse mascote do Bahia é um mascote que chama muita atenção e tem um carinho do torcedor tricolor. E o torcedor do Bahia na arquibancada, na expectativa. Os minutos vão passando, a gente vai sentindo aquele clima de ansiedade dos jogadores que daqui a pouco vão aparecer na boca do túnel da Arena Fonte Nova para receber esse clamor, esse apoio da torcida tricolor. E você vendo no detalhe a bola da final do Campeonato Baiano, com escudo do Bahia, com escudo do Vitória. E marcada a data de hoje, que vai ser histórica, 7/4 de 2024.
Parabéns a todos os jornalistas. Feliz dia do jornalista para todos que estão participando aí da nossa transmissão aqui em loco na Arena Fonte Nova e também na TVE e na TV Brasil. A gente já no túnel, vendo a chegada aí dos árbitros do jogo, a garotada esperando os atletas aparecerem. E o Curió, é claro, tá ali já para recepcionar os atletas. A bola vai rolar já já aqui na Arena Fonte Nova. E é claro que tem provocação do lado do Bahia, né? Teve provocação e muita na semana passada lá no Barradão. E hoje é a vez do torcedor tricolor dar essa resposta. E essa parte aí do estádio é a parte que canta mais alto. É a parte que vai subir o mosaico daqui a pouco. E você vai ficar naquela expectativa para ver também. É um clássico, é rivalidade, é final de campeonato baiano. Tudo pode acontecer hoje, Rodrigo Araújo. Tudo pode acontecer. O equilíbrio marcou os três clássicos anteriores. Quarto clássico Bavi da temporada 2024. Nos anos anteriores, tivemos momentos de poucos clássicos ao longo da temporada. Esse ano, voltamos a ter um Bavi que é protagonista, não só no cenário estadual, mas também no cenário nacional, com as duas equipes na elite do futebol brasileiro. E duas equipes que, repito, no último final de semana proporcionaram o grande jogo do final de semana. Pois é, pouca gente consegue perceber quando está vivenciando um momento histórico, né? E aquele Bavi, entendam, foi um momento histórico. Você assistiu na TVE e na TV Brasil um Bavi que entrou para a história. O Bahia que abriu 2-0 no segundo tempo dentro da casa do rival. E o Vitória foi buscar uma virada em 25 minutos, trazendo uma vantagem para o estádio do Bahia. O tricolor de aço precisa vencer por um gol de diferença para levar para os pênaltis. O Vitória entra com a vantagem de, com um empate, garantir uma taça depois de 7 anos. Vai ser um jogaço. A atmosfera está maravilhosa. E você já vendo os jogadores do banco de reservas do Bahia aparecendo aí, ó. O Gilberto, lateral direito, começou a temporada como titular depois da chegada do Arias. Ele foi para o banco de reservas. David Duarte, que entrou em campo no segundo Bavi do ano, né? Uma modificação que foi contestada pela torcida por parte do Rogério Ceni. E os torcedores sacudindo, tremulando bandeiras brancas na arquibancada. Nessa expectativa dos times entrarem em campo. E olha o mosaico da torcida. Rumo aos 51. Rumo ao 51º título. Esse é o pedido. Esse é o clamor da Bahia na arquibancada. O mosaico preparado com muito carinho o dia inteiro de sábado para apoiar os jogadores do Bahia. E tá aí o Rogério Ceni na boca do túnel, cumprimentando a arbitragem, desejando boa sorte. É claro que todos querem fazer o seu melhor trabalho. Tanto jogadores, como arbitragem, como treinadores. Todo mundo tá aqui para dar o seu melhor. E você vendo no detalhe, os torcedores tricolores segurando com firmeza esse mosaico, para os jogadores verem, né? Quando entrar no gramado da Arena Fonte Nova. O nosso drone vai mostrando. Imagem pelo alto. E agora sim, os times vão entrar em campo. Vitória já vai chegando ali agora. O João Vitor está ali cumprimentando jogadores do Bahia. A torcida tricolor vaia a entrada dos jogadores do banco de reservas do Bahia em campo. O Zeca, que é o capitão do Vitória, cumprimentando também a equipe de arbitragem. Esse é o clima do Bavi. Você sentindo o clima do maior clássico do Nordeste. Passando também o Léo Gamalho. Enfrentou um câncer na temporada passada e voltou bem demais, né? Sendo uma peça importante no acesso do Vitória para a Série A e no título nacional do Rubro Negro. E agora sim, lá vem ele! Passando pela taça do Campeonato Baiano! A bola do jogo está na mão do Emerson Ricardo de Almeida. Ele entrega para o Curió. Bahia de um lado, Vitória do outro.
decisão do Campeonato Baiano para você na tela da TV e da TV Brasil. Vai ter a execução do hino nacional brasileiro e também do hino de independência do Brasil na Bahia. É o hino ao 2 de julho aqui na Fonte Nova. Agora a execução do hino nacional brasileiro. É o bandeirão da torcida do Bahia, preparada com muito carinho para esse clássico. Vamos às escalações das suas equipes. Vamos colocar na tela o time do Bahia, o time da casa. Aquela escalação especial da TVE. O Bahia que tem Marcos Felipe no gol, com a camisa 22. Santiago Arias tem a 13. 4 para Canu, 15 Vitor Cuesta e 5 para Rezende lá pela esquerda. O meio de campo com 5 jogadores. 19 para Caio Alexandre. 10 para Everton Ribeiro, 6 Jean Lucas, mais à frente Biel com a 11 e 8 para Cauli. O centroavante, o falso 9, mais uma vez, é Tassiano. Grande destaque do Bahia na temporada. O técnico é o Rogério Ceni.
Do outro lado, Vitória, que joga com a vantagem do empate. 20 jogos na temporada, 13 vitórias, 3 empates e 4 derrotas. Vem pro jogo com Lucas Arcanjo com a 1. É o goleiro. O quarteto defensivo tem Zeca com a 2, Camutanga com a 13 e 4 para Wagner Leonardo e 14 para PK. Meio de campo com 3 volantes, 21 Dudu, 5 para o William Oliveira e 8 para Rodrigo Andrade. No ataque temos Osvaldo com a 11, Mateuzinho com a 10 e Alejandro veste a camisa de número 9. O time do Léo Condé, e você vendo aí na tela no detalhe a arbitragem do jogo. Emerson Ricardo de Almeida é o árbitro central. Ele vai ser auxiliado por Luanderson Lima, que é do quadro da FIFA. E o auxiliar número 2 é ele, Carlos Franco de Oliveira. Quarto árbitro é o Wagner Francisco. E a arbitragem de vídeo vai estar presente também no jogo de hoje. Você vendo aí na tela o Daniel Nobre Pins. Ele é o árbitro de vídeo, que é do Rio Grande do Norte. Claro, tem os seus auxiliares ali ao seu lado, Jucimar Santos Dias e Ricardo e Gustavo Batista, que são do quadro da Federação Baiana de Futebol. Tudo pronto, a bola vai rolar 4 da tarde em ponto, Rodrigo. É, expectativa de um grande jogo. A grande novidade na equipe do Bahia é a presença do Biel retornando à titularidade. Chama atenção a escolha do Rogério por retirar o Luciano Juba, que foi autor das 2 assistências para os 2 gols do Bahia no primeiro clássico, jogado lá no Barradão. E o Vitória mantém a sua estrutura tática. A estrutura tática com 3 volantes, força em posição de marcação, em posição física no setor de meio campo, mas também capacidade e articulação para chegar à frente e tentar também incomodar o sistema defensivo da equipe do Bahia. E você está chegando junto com a gente, vendo aí, ó, o capitão Zeca, o capitão Everton Ribeiro junto com a arbitragem. E o Costa Filho tem um destaque para trazer para a gente. Além do Biel, que será titular no jogo de hoje pelo técnico Rogério Ceni, Cicinho está de volta à equipe do Bahia. Ele que foi importante durante essa temporada pelo Bahia, não conseguiu atuar nos últimos jogos. Está no banco de reservas, é mais uma novidade, mais uma opção para o técnico Rogério Ceni, Rainan. Último detalhe também do Vitória, Juliana Lisboa. O Vitória vai com o mesmo time que venceu o Bavi de virada por 3-2. Expectativa do torcedor de ver o Matheus Gonçalves ou Yuri Castilho como titulares vai ser só se acontecer mais para frente no decorrer do Campeonato Brasileiro. Agora o mesmo 11 que jogou no jogo passado. De volta para você, Rainan. E o técnico Rogério Ceni, o técnico Léo Condé também cumprimentando ali o Emerson. Ricardo de Almeida Andrade, ele pedindo calma, né? Orientando os técnicos, dizendo o que não é permitido. E o nosso drone vai acompanhando ele de perto. Até o local que ele vai dar o apito inicial, na verdade, dá o apito de 1 minuto de silêncio, né? E todos reunidos ali no círculo central em respeito à passagem, ao falecimento de Ziraldo Alves Pinto, cartunista, chargista, pintor, escritor, dramaturgo, que fez diversos mascotes de times famosos do nosso Brasil. Vamos respeitar. De silêncio foi respeitado aqui na Arena Fonte Nova. O Osvaldo tá beijando o gramado ali, ó. E a torcida do Bahia vai fazendo a festa. Vai ser apoio incondicional nos 90 minutos. O nosso drone mostrando. Vai começar o jogo, vai começar a decisão. E você não perde nenhum detalhe aqui na TVE. Autoriza Emerson Ricardo de Almeida. Que hoje não passa. Vamos descobrir o grande campeão baiano de 2024. O Bahia busca sua 51ª taça. O Vitória quer a 30ª. Quem levanta o troféu de campeão? Tentativa de lançamento do Zeca. Biel tenta o domínio, a bola dá uma escapada. O Zeca protege, ganha arremesso lateral.
Posiciona aqui para ocupar esse lado esquerdo, que foi ocupado no primeiro Bavi pelo Luciano Juba, fazendo essa ponta esquerda. O Biel vai dar um pouquinho mais de profundidade, é um jogador do um contra um, vai dar um pouquinho mais de força por esse setor esquerdo do Bahia. Ainan. Costa Filho. Um minuto de silêncio também em homenagem à mãe do ex-jogador Romário. Dona Lita também foi homenageada neste Bavi aqui na Fonte Nova. Já temos a primeira falta marcada no jogo pelo Emerson Ricardo, né? O Dudu caiu ali, pediu a falta, o árbitro marcou. E nossa grua aí, passeando junto da torcida do Bahia. Dudu segue no chão, né? Reclamando de muita dor o camisa 21 do Vitória. Torcedor do Bahia vai cantando alto, vamos ouvir! De coração, eu sou Bahia. É a voz que vai ecoando na arquibancada da Arena Fonte Nova. O torcedor vai cantando desde o início para mostrar que o apoio é incondicional. E o Dudu já sai vaiado logo na primeira falta, né? A torcida entende que ele gastou muito tempo, já acha que o jogador do Vitória está fazendo cera com menos de um minuto de jogo. Trazendo no detalhe aí o Léo Condé, técnico do Vitória, campeão nacional no ano passado pelo Leão. E aí o multicampeão como técnico, como jogador, Rogério Ceni. Já uma pilha, né? A semana inteira foi tensa pro Rogério Ceni. E clássico é isso, final de campeonato é isso. Bola rolando mais uma vez. Wagner Leonardo pressionado pelo Tassiano. Biel vai atrás do Lucas Arcanjo. O passe foi curto. Biel consegue a recuperação. A torcida cresce junto com ele. Jean Lucas no meio de dois. O Osvaldo chega na marcação colocando para fora e vibra muito o camisa 11. Cauli. Bola chega aqui com o Canu. Santiago Arias. Passou o Tassiano, bola para ele. Bom passe para trás, tentou o cruzamento. Tassiano, bate cruzado, defende Lucas Arcanjo. Chegada perigosa. Tinha jogador pedindo em condição melhor para finalizar, né? Mas o Tassiano tá vivendo uma fase tão boa que preferiu arriscar. Primeira finalização do jogo foi a favor do tricolor. O Bahia joga em casa, joga com apoio da torcida que faz um barulho ensurdecedor na Fonte Nova. Falta no Arias. Derrubado Santiago Arias e a torcida já pede o primeiro cartão amarelo, né? É pressão desde o início do jogo no árbitro. Olha aí a falta do Dudu, que a torcida já tá na bronca com ele. Realmente derruba ali o camisa 13. É falta pro Vitória. É, e o Bahia começa no canto do torcedor, buscando pressionar, buscando empurrar o Vitória para trás. Vitória marca em bloco médio-baixo, busca fechar os espaços, mas o Bahia vai, nesses primeiros minutos, tentando fazer prevalecer o mando de campo, tentando prevalecer o apoio do seu torcedor para buscar o gol nos minutos iniciais. É o Biel quem vai para a cobrança, a torcida vai apoiando, vai pressionando. Tá lá o camisa 11. Você vê seis jogadores da área do Bahia dentro da área. O árbitro tá tendo dificuldade ali, ó, com o Canu e com o Dudu. Tá tentando conter os jogadores do Bahia e do Vitória. Biel, levantamento, sobe de cabeça o Vitor Cuesta e acaba cometendo a falta. E olha, lembro pra você que a gente tem uma transmissão interativa, né? Você pode seguir mandando suas mensagens, assim como todos os jogos você fez aqui na TVE. Essa é uma transmissão histórica. É a 51ª transmissão
do Baianão 2024. Sabe quantos jogos tem no Baianão? 51. 100% dos jogos transmitidos. E você sempre participou com a gente pelo nosso WhatsApp, pelo nosso chat do YouTube. Então manda seu vídeo para aparecer no intervalo. Aqui é a casa de todos os baianos. Se você é torcedor baiano e curte o futebol do nosso estado, manda a sua mensagem de vídeo que você vai aparecer no intervalo. Jean Lucas, Everton Ribeiro, inverte essa jogada, a bola chega lá do lado direito, Santiago Arias, Caio Alexandre passa, ele solta no meio, Cauli, camisa 8 do Bahia, abre mais uma vez ali com Caio Alexandre, caiu, pediu a falta, o juiz manda o jogo seguir. Arias tem que voltar aqui na direção do campo de defesa, o PK tá acompanhando ele na marcação. Rezende. Everton Ribeiro, passe para o Tassiano, o Cauli acaba perdendo, Rodrigo Andrade toma a frente, sai jogando para o Vitória, Cauli puxou ele pela cintura e o árbitro marcou a falta. O Vitória busca congestionar bastante o centro do campo, porque no centro do campo o Bahia tem muita qualidade com a participação do Everton Ribeiro, do Cauli, jogadores que buscam articulação por dentro para buscar o jogo do corredor da equipe tricolor. Então, Vitória com essa trinca de volantes fechando e bloqueando a entrada da área, vai tentar dificultar as construções do Bahia, que começa pressionando. Lá vem o Biel. Desponta aqui pelo lado esquerdo. A bola explode na marcação do Zeca, vai para fora, lateral. O Bahia tem pressa. O placar no agregado tá 3-2 pro Vitória. Placar do primeiro jogo, do primeiro clássico. Fala, Juliana. A cada vez que algum defensor do Vitória, o Zeca agora e antes o Rodrigo Andrade, consegue interceptar o passe ou rifar uma bola, é uma comemoração como se tivessem marcado um gol aqui na Fonte Nova. Pois é, nossas câmeras vão mostrando. Colocando você dentro da Arena Fonte Nova. É a transmissão especial da TVE. Biel. Tem dois na marcação. Ele toca mais atrás com o Cauli. Camisa 8 volta de novo aqui com o Rezende. Rezende jogando improvisado na lateral esquerda. Durante toda essa temporada, né? Inclusive fez gol na estreia do time principal do Bahia no Baianão, que foi contra o Jacobina. Um golaço batendo de fora da área. Arias. Tocou, já pediu a bola. Só que ela chega no Tassiano, devolveu pro Arias. Tapinha na frente, entrou na área. Tenta o cruzamento pro Tassiano. Wagner Leonardo coloca pra fora, escanteio pro Bahia. Você vendo o Wagner Leonardo, que é sempre chamado de pitbull pelos torcedores rubro-negros. E olha a torcida do Bahia atrás do gol. Que festa linda vai fazendo a torcida tricolor. Chamando a Fonte Nova de caldeirão. São 9 jogos de invencibilidade aqui dentro. Toque de cabeça foi para fora, mas com desvio. É mais um escanteio para o Bahia. Você vendo no detalhe, ó, subiu o Canu. Toque foi alto, mas o Lucas Arcanjo tentou garantir, né, que essa bola não explodisse no travessão e voltasse para a área. Por isso que ele dá um tapinha e bota para escanteio. Biel, levantamento na primeira trave, afasta ali o William Oliveira, volta pro Bahia, calcanhado Everton Ribeiro, Biel bate cruzado, explode na marcação, volta pro Vitória, tenta puxar o contra-ataque com Osvaldo, lá vem o camisa 11, coloca na frente, Rezende vai acompanhando ele, olha o Osvaldo, foi derrubado, é falta nele. Derrubaram o camisa 11. Mais uma falta no jogo, o Osvaldo tá aí no chão. E quem tava perseguindo ele foi o Rezende. Na verdade não, foi o Jean Lucas, né? O Jean Lucas que acabou cometendo essa falta. É, e com o Bahia projetado à frente nesse início de jogo, o Vitória ainda não tinha conseguido encaixar uma transição ofensiva. Vai pegar o Bahia projetado à frente, vai encontrar espaço. A transição defensiva do Bahia vem sendo um problema ao longo da temporada. O tricolor precisa tomar cuidado, o Vitória pode tirar proveito dessa situação. Tem falta pro Vitória e a torcida do Bahia mesmo assim canta forte. Olha a nossa grua aí dentro da torcida tricolor. PK na cobrança.
Tem 5 jogadores do Vitória dentro da área. Na microcâmera você vê o posicionamento do Marcos Felipe. É final de Baianão. É pressão para cima do Vitória. Levantamento para a área na segunda trave. O William Oliveira vai correr atrás dela. Está marcado pelo Jean Lucas. Tenta evitar a saída. Jean Lucas recupera e com falta, segundo a arbitragem. A falta assinalada pelo Anderson Lima, auxiliar número 1. E confirmada pelo Emerson Ricardo de Almeida. Nesse lance aí, ó. A arbitragem entendeu que houve falta. O Jean Lucas dizendo, de pertinho ali você vendo ali. Foi o ombro, não foi nada. Falta tá marcada. Na nossa Game Cam, você vendo o Zeca no detalhe. O Mateuzinho chegou de perto ali também para pedir para cobrar essa falta. É ele quem vem para a cobrança. O Vitória que é um time muito forte na bola parada. Mateuzinho. Levantamento para a área, foi a meia altura. Ela explode no Tassiano, vai para fora, é escanteio. E aí permanecem na área, né? O Wagner Leonardo, que você viu ali no detalhe. Além do Camutanga. E o Rodrigo Andrade. De novo, você de pertinho com camisa 10 do Vitória. Mateuzinho. Concentrado. Autorizado, Mateuzinho. Bate fechadinha na segunda trave. Tapa do Marcos Felipe para colocar para fora. É outro escanteio, agora pelo outro lado, Mateuzinho vai de novo. Olha aí, ó, o esforço do Marcos Felipe para colocar essa bola para fora. E você sentindo essa energia da torcida do Bahia, mesmo com o Vitória no ataque, eles não param de cantar, não param de apoiar. E o Rogério Ceni sempre com essa mão no queixo, né? Braço cruzado, mão no queixo, preocupado. Vem levantamento para a área, Mateuzinho, bate rasteirinha, William, cruzamento, outro escanteio para o Vitória. William meio que não conseguiu dominar, né? A bola deu escapada e deu certo para ele, olha aí, bola subiu, ficou limpa para ele jogar para a área e a defesa conseguiu afastar. Mais uma vez tem escanteio, Vitória. Preocupação do Canu. Osvaldo ia para a cobrança, mas desistiu. De novo, se prepara, Osvaldo. Levantamento para a área. Bola passa por todo mundo. E a torcida achou, né, que o Cauli ia conseguir puxar esse contra-ataque. Mas o PK recupera para o Vitória. Cruzamento. Subiu de cabeça. A bola sobrou para o Vitória. A bomba do Alejandro. Sobra Wagner Leonardo. Gol! Se fosse um centroavante para aproveitar a sobra. Mudando de função, né? O Alejandro finaliza de fora da área. O Marcos Felipe consegue espalmar. Mas a sobra foi do Wagner Leonardo. Você vendo mais uma vez por outro ângulo. Na câmera por trás do gol. Alejandro finaliza. Marcos Felipe espalma para o meio da área. E o Wagner Leonardo coloca para o fundo da rede. Ele ainda se estica para tentar evitar essa bola entrar no gol. Mas é o Wagner Leonardo quem sai vibrando. O Vitória, que já tinha uma vantagem, agora abre 1-0 no placar, Rodrigo. É um gol muito importante do Vitória, no momento que o Vitória conseguiu acumular escanteios, conseguiu acumular algumas faltas laterais, foi gerando perigo, foi criando situações e mais uma vez um gol de origem de uma bola parada. O sistema defensivo do Bahia não conseguiu interceptar a finalização do Alejandro e na sobra o Wagner Leonardo fez 1-0 e nesse momento o Vitória amplia a vantagem. Agora o Vitória tem uma vantagem de 2 gols de frente. O Bahia precisando virar esse placar para 2-1 para levar para os pênaltis. 2 gols de diferença para conseguir a taça direta. Mas a torcida não abandona. Vitor Cuesta. Aí o Canu. Rainan. Costa Filho.
Este foi apenas o quinto gol que a equipe principal do tricolor baiano sofreu aqui na Fonte Nova. Na verdade, num clássico em geral, este foi o quinto gol que o Bahia sofreu no ano jogando na Fonte Nova. Lembrando que o tricolor perdeu apenas um jogo, ainda com a equipe sub-20, sob o comando do técnico Rogério Ferreira. 1-0 para o Jequié. Bem, vamos ver agora como o Bahia vai reagir a esse gol antes dos 15 minutos em termos emocionais. É uma equipe experiente, suficientemente experimentada para esses momentos. Everton Ribeiro, clareia para a perna canhota, clareou para a perna canhota, finalizou, ela foi para fora. TVE, a casa do futebol baiano. Caixa, fique atento contra golpe, desconfie sempre. Passamos dos 16 minutos, é apenas o comecinho do jogo. Rainan. Fala, Juliana. Falando também que esse é o primeiro gol do Wagner Leonardo nessa temporada, o primeiro gol no Campeonato Baiano. Os jogadores do Vitória, especialmente os que trabalham na defesa, têm fama de serem zagueiros artilheiros, né? O Camutanga, por exemplo, tem 3 gols, 2 no Campeonato Baiano, mas esse é o primeiro do artilheiro desta partida de agora, que é o Wagner Leonardo. Tá aí o cara do jogo até agora. O artilheiro Wagner Leonardo fez seu primeiro gol na temporada. Esse é o 18º jogo dele pelo Vitória em 2024. Biel tenta o drible para cima do Zeca. É o primeiro Bavi do Biel na temporada. Ele briga, ele disputa, ele mostra a raça. E tá pedindo a bola com pressa para cobrar o lateral. Você vê que ele toma a frente do Zeca, né? E agora o árbitro tá pegando a falta do Vitor Cuesta. É em cima do Mateuzinho. É isso, gente. O Bavi é isso. Mistura de sentimentos, rivalidade, mas sobretudo respeito, hein? Sem violência. E você manda seu vídeo pra gente. Você que tá torcendo aí com seu amigo que é rival do lado. Manda na paz, na resenha. A gente quer ver e vai mostrar aqui no nosso intervalo. Dudu. Marcação do Biel com falta. O árbitro marcou. Wagner Leonardo. Solta a bola curtinha aqui com o William Oliveira. Inverte a jogada para o Zeca. Ele domina na coxa, o Oswaldo pediu, ele faz o passe mais longo. Chega ali o Vitor Cuesta de cabeça para afastar. Mateuzinho. Oswaldo, devolução, Mateuzinho. Marcado pelo Rezende, dá um tapa na frente, tenta o cruzamento rasteiro. Oswaldo fez a parede, Alejandro fez a parede. Voltou, a finalização do Rodrigo Andrade foi direto para fora. O árbitro tá dizendo que desviou, hein? Escanteio pro Vitória. E você revendo aí, ó, a finalização. E ela indo longe do gol. O Biel fazendo sinal de negativo, né? Não foi não, não desviou não. Mas o Emerson Ricardo de Almeida deu escanteio pro Vitória. O Oswaldo tá indo pra cobrança. 18 minutos. 1 pro Vitória, 0 pro Bahia no agregado. 4-2 pro Vitória. Oswaldo bate curtinha, bate com o PK. Levantamento para a área, Camutanga sobe de cabeça, Marcos Felipe fica com ela. Já repõe essa bola com pressa, com velocidade. Biel faz o corte, toca com Jean Lucas. Lá vem o Bahia, no contra-ataque. Jean Lucas invadiu a área, tocou para o Biel, cruzamento, Tassiano. A bola sobra, Everton Ribeiro! Jogada, acha o espaço e bate no ângulo. Que belo gol do
Bahia para deixar tudo igual na Fonte Nova. O clássico é isso, gente. Não tem nada definido. Um pro Vitória, um pro Bahia na Fonte. E o detalhe do gol. O gol começou com o goleiro Marcos Felipe, que foi muito inteligente na reposição. Pegou o Vitória projetado à frente, conseguiu encontrar o espaço e a aposta do Rogério Ceni em campo, o Biel, construindo uma boa jogada pela esquerda, com a participação do Jean Luca. Muito bem o Biel, vencendo, conseguindo ser persistente para não deixar a bola sair, encontrando o cruzamento, a bola sobrou para o Everton Ribeiro, e aí o craque decide, e o Bahia, logo na sequência, para não deixar o clima, a atmosfera ser perdida na Fonte Nova, empata o jogo, coloca fogo na partida. E a torcida vai cantando o hino. Vamos ouvir! Nova, um barulho ensurdecedor. Bahia vai empatando o jogo e tem falta a seu favor. Levantamento para a área. O jogo já está paralisado. Rainan Costa Filho. Foi o quarto gol do Everton Ribeiro, se isolando na artilharia do Bahia no Campeonato Baiano e encostando no Alejandro, jogador do Vitória, que é o artilheiro do Baianão, com 5 gols. O Everton agora assume a vice-liderança do Baianão, artilheiro do Tricolor no campeonato. Tá aí o Everton Ribeiro no detalhe. Um cara que não treme. Mostrando que é decisivo, que tem fome de título. E esse lado esquerdo aqui do Bahia com o Biel, pegando o lado direito do Vitória, que tem o Oswaldo, obriga muitas vezes no momento defensivo o Oswaldo recompor. E o Oswaldo tem dificuldade. Foi assim que surgiu o gol do Bahia. Numa transição rápida, o Vitória projetado à frente e o Bahia criando superioridade nesse setor direito de defesa do Vitória. E você vendo o número de posse de bola na sua tela. Nesse Bavida, finalíssima do Baianão. Everton Ribeiro. 50-50, né? Tá tudo igual. Investe essa bola pro Arias, a bola vai para fora. TVE, a casa do futebol baiano. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. Everton Ribeiro deu um chapéuzinho, a torcida gostou. E ele briga para recuperar essa bola. Biel perdeu para o Zeca. Vem trazendo ali o camisa 2, o Vitória para o ataque. Oswaldo faz o corte, vai ter que tocar mais atrás. Que jogo, meus amigos! É Bavi para você na tela da TVE, na tela da TV Brasil. Depois de 6 anos numa final de campeonato baiano. Alejandro tentou o passe, a bola bate ali no Rezende. A sobra ainda é do Vitória com o Mateuzinho. Mais uma vez, Rezende atrapalha o passe. E aí fica com o goleiro Marcos Felipe. Passamos dos 23 minutos. O Everton Ribeiro marcou para o Bahia. O Wagner Leonardo marcou para o Vitória. Tá tudo igual na Fonte Nova. Mas com empate, lembro, né? Como o primeiro Bavi, o Vitória venceu por 3-2 de virada. Esse empate dá o título para o Vitória. Quem precisa correr atrás do resultado hoje é o Bahia. E por isso que vem para cima. Jean Lucas. Biel. Cauli tá pedindo, bola para ele. Bola mais atrás pro Rezende. Cai o Alexandre. Gira essa bola com o Canu. Esse é o Santi Arias. Colombiano, que estava no Cincinnati jogando a MLS. Já passou também pelo Leverkusen, que hoje é líder absoluto do campeonato alemão. E agora a falta marcada do Tassiano. A torcida fica na bronca com a arbitragem. Tá aí o Camutanga, né, dizendo que recebeu uma pancada na nuca. Olha aí. TVE, a casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Bola com Rezende. Tapa de primeira do Cauli, ela volta ali com o Vitor Cuesta. Você pertinho do argentino, que abre essa bola para o Rezende. Mais aberto tem a opção do Jean Lucas. Rezende tocou e passou. Jean Lucas não tocou para ele. Vitor Cuesta. Everton Ribeiro. Tentativa de cavadinha.
A bola não chegou no Santi Arias. E aí tem estranhamento, hein? Caio Alexandre com o Dudu. Esse estranhamento tá rolando desde o Bavi da Fonte Nova na Copa do Nordeste. Olha a treta aí, ó. O Dudu perguntou, é o quê? É o quê? Que é isso, hein? Climas aflorados aqui na Fonte Nova. E olha, batemos 500 mil simultâneos no nosso YouTube. Muito obrigado a você que vai chegando aqui para acompanhar a gente. É o Bavi da final do Campeonato Baiano. É a final mais pesada desse domingão. E a gente colocando você para sentir o clima da Fonte Nova com a torcida tricolor cantando alto. Vem descendo Bahia, Rezende pro Cauli. Belo drible para cima do Rodrigo Andrade. Abriu bem, Tassiano. Fez o corte, perna direita. Defendeu o goleiro, voltou o Cauli. Lucas Arcanjo, sensacional para defender. Lucas Arcanjo é um paredão, meus amigos. Que Bavi é esse? Everton Ribeiro, Arias, cruzamento. Era pro Biel. Bola desviada, a escanteio. Que jogada do Cauli, hein, Rodrigo? Que jogada do Cauli. O Bahia tenta pressionar. O gol fez com que o Bahia voltasse a exercer uma pressão. É um jogo de poucas situações, mas o Bahia, principalmente pelo lado esquerdo de ataque, lado direito da defesa do Vitória, tem conseguido acumular jogadores e criar situações importantes nesse momento. Aí o técnico Rogério Ceni conversando com o quinto árbitro, né? Diga, Costa. Rogério Ceni ganhou um auxiliar técnico na partida de hoje. É o Iago Felipe. A todo momento o Iago fica aqui à beira do gramado, passa orientações para os jogadores e para o próprio técnico Rogério Ceni. E a gente de pertinho acompanhando a preparação do Biel na nossa câmera invertida. Vem levantamento para a área. Afasta de cabeça o Alejandro. Everton Ribeiro. Everton Ribeiro chamando a responsabilidade hoje, né? Já marcou o golzinho dele. Gira essa jogada aqui com Caio Alexandre. Cauli pede, recebe. Tá aí o camisa 8. Ameaçou cruzar para a área. Preferiu o passe mais curtinho aqui atrás com Vitor Cuesta. Caio Alexandre. Jogou para a área para o Biel. Passa pelo Biel, passa pelo PK. Quem fica com ela é o Lucas Arcanjo. TVE, a casa do futebol baiano. Embasa, por você, pela Bahia, pelo futuro. Mateuzinho. O Vitória abriu o placar com Wagner Leonardo. O Bahia correu atrás para buscar esse empate ainda no primeiro tempo. 28 minutos, o jogo é bom demais. É final de campeonato baiano para você na tela da TVE e da TV Brasil. É um Bavi em final de campeonato para todo o Brasil pela primeira vez na história. Bom demais ter você com a gente. Cauli. Tentava ali o Jean Lucas. A bola recuperada pelo Vitória, Mateuzinho mata no peito, vai gastando tempo, esperando chegar um parceiro ali para ele tabelar no campo de ataque. Bom passe para o Osvaldo, na frente Osvaldo, tapinha! O árbitro disse que não foi nada. Só na bola, disse o Emerson Ricardo de Almeida. E é o Bahia quem tenta chegar no ataque agora, dá a resposta. Carrinho para cima do Everton Ribeiro, vai pintar o primeiro cartão do jogo, hein? Muita reclamação para cima do árbitro. Chegam ali 6 jogadores do Vitória para cima do Emerson Ricardo. E o Everton Ribeiro irritado também. Você vendo o lance no detalhe, ó. Do Osvaldo, a chegada do Rezende recuperando essa bola. Segundo a arbitragem não foi nada, o lance foi fora da área. O Marcos Felipe pega e repõe a jogada. E o Osvaldo dizendo ali, não, não, tem que marcar essa falta. Ai, não. Mas o juiz não deu nada, mandou o lance seguir. Fala, Juliana. O quarto árbitro chegando aqui bem pertinho do banco de reservas, falando com o técnico Léo Condé, os jogadores, a comissão técnica, principalmente o Zé Hugo, que estavam pedindo para ele rever o lance no VAR. Só que o VAR só pode chamar caso entenda que tenha sido um pênalti, para que o árbitro de campo possa rever a sua decisão.
O árbitro está indo agora para o VAR. Agora saber o que lance ele vai analisar, né? Porque seria uma expulsão do Rezende se ele achou que foi falta, porque pênalti não dá para ser porque foi fora da área. E aí a gente vai ver agora o lance. A condição do Oswaldo é legal. A gente está vendo aí na cabine do VAR. O passe foi feito em profundidade, o Rezende chega ganhando a dividida. E aí o VAR pode estar achando que a jogada foi faltosa e ele era o último homem. E aí pode estar chamando para avaliar o Emerson Ricardo se vai dar um cartão vermelho ou não para o Rezende, né, Rodrigo? É, ele vai avaliar. Eu não considero essa uma chance manifesta clara de gol. Não acho, como você falou aí, que seja necessariamente o último homem. Vai depender da interpretação do árbitro de vídeo. Se o árbitro de vídeo chamou, ele entende de forma diferente. É, há o contato, eu acho que foi falta, mas a interpretação de que foi o último homem, eu não entendo assim, não entendo que caberia o cartão vermelho nesse lance. Vamos ver o que é que o Emerson Ricardo de Almeida vai decidir, né? Ele tá vendo ali por todos os ângulos. Essa aí é a câmera do fundo do gol. É a nossa grua mostrando o lance na cabine do VAR. Ele já tomou a decisão. Emerson Ricardo faz o sinal do VAR, vai chamar o Rezende. E tá expulso o camisa 5 do Bahia. Que reviravolta, hein? A falta foi fora da área. O árbitro viu no VAR. Entendeu que era o último homem, que era uma chance clara e manifesta de gol. E o Rezende está expulso no jogo de hoje, Rodrigo. É, o Oswaldo estava em direção ao gol. Aí é uma interpretação do árbitro de vídeo, que é o Daniel Nobre Bins, interpretou como o último homem. Bom lembrar, o Emerson em campo sequer marcou falta. Foi falta, fora da área. Não existe questionamento sobre penalidade máxima. Nós estamos revendo o lance. A falta existiu, na minha opinião. E aí a arbitragem entendeu que era o último homem e lance claro e manifesta de gol. Optou pela expulsão do Rezende e a expulsão acaba num momento muito ruim para a equipe do Bahia. Rainan. Costa. Bom lembrar que no primeiro Bavi do Campeonato Baiano, ainda pela primeira fase, o Rezende, ele entra no jogo no lugar do Tassiano, quando o Bahia vencia por 2-1 lá no Barradão e foi expulso. E dentro dessa configuração, o Bahia acabou perdendo aquela partida. Rezende expulso agora na finalíssima do campeonato, mais uma vez. Como a história muda de minuto a minuto, né? O Bahia estava tendo uma crescente no jogo, tá aí o Rogério Ceni com a cara de preocupação. Vai ter que fazer mudança no time, ou será que vai segurar desse jeito até o final do primeiro tempo? Rezende vai deixando o gramado inconformado. Ele ainda está no campo de jogo. O PK cumprimentando ele ali, pedindo para o Rezende sair logo do campo. Ele dizendo ali que foi com ombro, não era para vermelho. Está inconformado o Rezende. Rezende, que é volante do Bahia, um dos únicos remanescentes da Série B de 2022, jogador importantíssimo na Série A do ano passado, sai aplaudido pelo torcedor do Bahia. E entre os jogadores do elenco principal do Bahia, é aquele que mais vestiu a camisa do tricolor em clássicos. Este era o sétimo Bavi de Rezende. Assim como no primeiro Bavi, Rezende expulso. Sai inconformado, falando, é incrível. É, ele acredita. Ele vai ficar marcado, é um jogador importante, de, como nós diríamos, né, de serviços prestados ao Bahia, mas clássico marca muito. Ele vai ficar marcado por ter sido expulso. O quarto clássico do ano é o segundo clássico que o Rezende é expulso e num momento muito importante. No momento que o jogo ainda está com menos de 35 minutos e o Rezende acaba prejudicando o Bahia. Tem uma falta perigosíssima para o Vitória. O Zeca marcou um gol daí, contra a Ponte Preta na estreia da Série B do ano passado. E é ele quem está ali com a responsabilidade. Camutanga já fez gol de falta nessa temporada também. Zeca autorizado. Camutanga vem para a bola. Uma bomba em cima da barreira. Ela sobra para o PK. O Bahia com um a menos. Rezende está expulso. Cruzamento. Wagner Leonardo de cabeça. O Camutanga na trave, mas estava impedido. Impedimento marcado. TVE, a casa do futebol baiano.
Bet Nacional. Se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos Brasileiros. Profetize agora mesmo. E só para corrigir, né? Ele marcou a falta do Camutanga no jogador do Bahia. Mas que cabeceio perigoso, né? E o Juba, Luciano Juba, já está ali na beira do campo. Vai ser a novidade do Bahia nesse primeiro tempo para tentar recompor o lado esquerdo, né, Costa? Pois é, já está por aqui recebendo as orientações do auxiliar técnico do tricolor baiano, Luciano Juba, que veio platinado para esta partida aqui na Fonte Nova. Momento em que os jogadores vão receber as orientações do Rogério Ceni. O Danilo Fernandes tirando o Osvaldo daqui, que veio também observar o que é que o técnico do Bahia está passando para os jogadores do tricolor. Rogério, o Danilo está fazendo meio que o segurança do esquema ali do Rogério Ceni. Luciano Juba já preparado aqui. Quem vai sair é o Biel, que estreou em Bavis em 2024 neste campeonato. Campeonato Baiano, por conta da situação do jogo, expulsão do Rezende, o Biel deixa o campo de jogo para a entrada de Luciano Juba com a camisa de número 46, Rainan. Biel também muito aplaudido, até porque construiu a jogada do gol de empate do Bahia, né, Rodrigo? É, o lado esquerdo do Bahia estava funcionando, o Rezende fazia a função de um terceiro jogador, um terceiro zagueiro, muitas vezes, no momento ofensivo ele não participava tanto e acabou prejudicando. A expulsão do Rezende prejudica bastante a estratégia do Bahia, porque o lado esquerdo com o Biel funcionou e funcionou muito bem. Tá aí o Cauli Oliveira. Jean Lucas fez a parede, protegeu, toca mais atrás com o Luciano Juba. Vitor Cuesta. Caio Alexandre. Você curtindo a final do Campeonato Baiano na tela da TVE e da TV Brasil. Recuperação do Vitória, Mateuzinho fica com ela. No meio de dois, pede a falta. Quatro marcou. E vai dar cartão amarelo pra quem aí, hein? Pro Mateuzinho. Uma jogada lá atrás, segundo o Emerson Ricardo. Cartão pro Mateuzinho, camisa 10 do Vitória. Camutanga. Bola com Wagner Leonardo. Abre com o PK, o Tassiano tá marcando. Mais uma vez, Wagner Leonardo. Tá aí o Dudu. Passe mais longo ali, chega no Rodrigo Andrade. Briga, disputa, o Canu, quem ganha é o Santiago Arias. Luciano Juba entrou agora no jogo. Arias, torcida gostou da virada de bola. E você vendo aí o número de finalizações do jogo, né? Tá na tela pra você. 6 do Bahia, 4 do Vitória. No segundo jogo da final. Vitor Cuesta. Rodrigo Andrade está marcando. Ele tem que recuar mais atrás com o Marcos Felipe. Canu. Cuesta. Vitória vai pressionando, vai marcando a saída de bola do Bahia. O tricolor com um a menos. Vai jogar um tempo e meio com um jogador a menos. Caio Alexandre. Protege. Tirou para cima da marcação e sofreu a falta. O Bahia tem pressa. O Cauli faz a abertura de bola, mas a pressa é inimiga da perfeição, né? TVE, a casa do futebol baiano. Governo do Estado, Bahia. Governo presente, futuro pra gente. Passe longo do Vitor Cuesta, ela chega no Jean Lucas. Juba. Mais uma vez, Vitor Cuesta. Tá pedido ali no meio, Caio Alexandre. Bola para ele. Cauli já tira da marcação no primeiro toque na bola. Solta com o Tassiano. Não tem ninguém do Bahia na área. Boa tabelinha. Cauli tentou a bola entre as pernas do Dudu. Consegue a recuperação, Wagner Leonardo. O Bahia segue no ataque. Arias, perna direita, arrisca de longe. TVE, a casa do futebol baiano. ITS Brasil, excelência em internet. E a galera que participa com a gente mandando mensagem, Pedro Lima e a galera da torcida do Bahia lá em Nordeste de Amaralina.
O Fernando Miguel, goleiro do Ceará, tá acompanhando a gente, hein? Foi campeão ontem do campeonato cearense. Nadjane Caldas comemorando o aniversário lá na Vila Laura. Ademir Borges, Maria Cristina no Recanto das Ilhas. Renata Salles, Melissa Salles lá em Estela Maris. Acompanhando a transmissão, a Estela Maria também ligada com a gente. Você curtindo a final do Baianão, a transmissão com mais de 70 profissionais envolvidos. Um abraço para a galera do Bendita Coxinha, né, no Marechal Rondon, que mandou uma alimentação aqui para toda a equipe na Fonte Nova. Tem escanteio para a equipe do Bahia. No detalhe, você vendo o PK, agora o Everton Ribeiro. Você vê que ele é um líder dentro de campo, né? Ele orienta os jogadores. Ele não só joga. A chuva vai caindo na Fonte Nova, mas a torcida não para de cantar. Mesmo com um a menos. Saindo atrás do placar agregado. Torcedor do Bahia apoia. Cauli faz o cruzamento, a finalização de primeira, explode no Camutanga. Juba perde para o Osvaldo. Lá vem o camisa 11. Ele é rápido, ele é veloz. Faz o passe na frente para o Rodrigo Andrade. Já ganhou do Juba. Entrou na área, cortou, perna esquerda. Juba por baixo, consegue a recuperação. Chegada providencial do Luciano Juba. Torcida pede pressa para o Everton Ribeiro. Cauli tentou limpar ali, não conseguiu ganhar do Wagner Leonardo. Inversão jogada para o Osvaldo. Mateuzinho. O Osvaldo pede mais uma vez, aberto na direita. Mateuzinho tenta de canhota. Defende. Marcos Felipe coloca para fora, escanteio. É, o Vitória é mais efetivo. Quando chega, consegue criar situações de perigo, consegue chegar com maior perigo. E agora o jogo está muito confortável para a equipe do Vitória, porque o Bahia se lança à frente com um jogador a menos e o Vitória está confortável para transitar, para encontrar os espaços e para encontrar a transição contra-ataque. E a nossa GameCam acompanhando de pertinho o Mateuzinho. O camisa 10 do Vitória vem para a cobrança de escanteio. Mateuzinho, que tem 4 assistências na temporada, marcou apenas um gol. Foi de pênalti contra o Fortaleza. Na penúltima rodada da Copa do Nordeste. Mateuzinho faz o levantamento. Juba corta de cabeça, ela fica viva dentro da área. Disputa ali o William Oliveira. Rodrigo Andrade também. A defesa do Bahia afasta. Everton Ribeiro. Não tinha ninguém do Bahia no ataque, né? O Vitória consegue recuperar com facilidade. TVE, a casa do futebol baiano. Caixa, fique atento contra golpe. Desconfie sempre. Osvaldo faz a tabelinha ali com o Rodrigo Andrade. Volta com o Zeca. Pessoal participando com a gente, ó. O John Aguiar, Arlan Santana Silva, Zeca Brizolara, Léo lá no Uruguai, a Paula Brito também com a gente. Em Fortaleza, Luan Mota e Embaixada Baião de 2 estão acompanhando também a nossa transmissão. Osvaldo, cruzamento no ponto futuro. Vitor Cuesta se joga na bola, consegue evitar a passagem dela. PK, Mateuzinho. O PK vai passando, Mateuzinho faz o corte, toca mais atrás para o Dudu. Finalização fraquinha, tranquila para a defesa do Marcos Felipe. Você curtindo a final do Baianão Série A 2024. Uma final equilibradíssima. Os dois que marcaram a mesma quantidade de pontos nesse campeonato baiano. O Bahia teve vantagem apenas no saldo de gols. É o melhor ataque da competição. Vitória é a melhor defesa da competição. E por isso o Bahia decide em casa com torcida única. 50 mil tricolores empurrando o Bahia para tentar se recuperar no jogo. Everton Ribeiro. Aí o Cauli. Jean Lucas. Olha para a área, só tem o Tassiano. Ele corta, volta com Everton Ribeiro. Tapinha tentava na frente ali com o Jean Lucas mais uma vez. A defesa do Vitória afasta. Zeca. Olha o carrinho do Everton Ribeiro, hein? Bem demais para recuperar essa bola. 7 minutos de acréscimo. Vamos até 52. Informação do Costa Filho. Plaquinha subiu. Bola com o Mateuzinho.
Vitória com inferioridade no ataque, né, nesse momento. E aí o Vitor Cuesta consegue a recuperação. E aí o Bahia também com inferioridade no ataque, porque tem um jogador a menos, está mais cauteloso nesse finalzinho de primeiro tempo, Rodrigo. É, se tornou um jogo de muita transição, de muito espaço. O Bahia erra muitas vezes a tomar a decisão, se precipita, ainda está tentando se reorganizar em campo depois da expulsão do Rezende. E o Vitória também, quando recupera a bola, encontra os espaços, chega com maior objetividade, com maior rapidez ao campo e consegue encontrar os espaços. Esse é o Vitor Cuesta. Luciano Juba domina. Caio Alexandre pede pelo meio, ele prefere o passe mais à frente. Esse é o Cauli. Passou o Tassiano. Cauli limpou. Perna direita, Cauli! Bateu pra fora! A torcida gosta. A torcida vai sentindo que o momento do Bahia é bom mesmo com um a menos. Olha a finalização do Cauli. Pegou muito embaixo da bola, ela subiu demais. Mas a jogada foi sensacional. Tirando do Camutanga. E batendo para fora. Wagner Leonardo. Aí o Zeca. O Vitória com esse resultado vai conquistando um título que não vem para sua galeria há 7 anos. O Vitória tem 29 títulos baianos. Vai buscando o 30º. La 30ª, como o torcedor vem chamando. O Bahia tem 50 títulos. Um dos maiores, o segundo maior campeão estadual do Brasil, né? O ABC tem essa marca, tá até no Guinness Book. Mas o Bahia vai buscando a 51ª taça. Mais uma vez, Wagner Leonardo. Recua com o Camutanga. William Oliveira de primeira para o Wagner Leonardo. Wagner Leonardo que fez grandes jogos pelo Vitória no ano passado na Série B. Jogador que é bicampeão da Série B, né? Foi campeão com o Cruzeiro e campeão com o Vitória. Olha o passe para o Rodrigo Andrade. A condição é legal, saiu cara a cara com o Marcos Felipe, tirou do goleiro, bateu para o gol! Impedimento marcado. O Rodrigo Andrade não acredita. O Alejandro colocou a mão na cabeça, o Luanderson tá marcando o impedimento. E olha o lance aí, ó. Ajustado, hein? Muito ajustado. Claro que a arbitragem de vídeo vai traçar as linhas, mas o Rodrigo Andrade jogou como centroavante. Tirando do goleiro, batendo pro gol. E fazendo o segundo do Vitória, mas por enquanto o gol tá anulado, Rodrigo. É, o lance vai ser analisado. E o Vitória encontrando os espaços, né? Quando recupera a bola, pega o Bahia projetado à frente. O Bahia que já tem dificuldade na sua transição defensiva, no momento sem a bola. E agora com um jogador a menos ainda maior. Os momentos que o Vitória tem a posse, consegue recuperar, consegue construir com rapidez, encontra os espaços. O lance sendo analisado. A gente no detalhe mostrando o Emerson Ricardo de Almeida. Tá ouvindo a cabine do VAR. O William Oliveira tá ali, ó, com as mãos coladas, como se estivesse numa oração, implorando para dar o gol. Mas o impedimento tá confirmado. Gol do Rodrigo Andrade tá anulado. Tava em posição de impedimento, segundo a cabine do VAR. Confirmando, né, a decisão de campo do Luanderson Lima. Osvaldo. Dudu gira a jogada com o PK. Chega na marcação o Tassiano. O Bahia agora vai subindo as linhas, tentando dificultar a saída de bola do Vitória. Já temos 49 minutos e meio. Camutanga. Passe longo, deu errado. Caio Alexandre caiu, pediu falta. Tem cruzamento para o Tassiano. Dominou o Tassiano, matou no peito, bateu em cima do Wagner Leonardo. Santi Arias tenta a finalização, a bola bateu no Tassiano. Próprio jogador do Bahia atrapalhando. Dudu. Mateuzinho. Bola vem para o Zeca. O Osvaldo está mais livre aqui do lado direito. Bola para ele. Mais uma vez, Zeca.
Camutanga. Dudu. Mais uma vez, Camutanga. Camutanga que tem 18 jogos com a camisa do Vitória, 3 gols marcados. Zagueiro artilheiro, acertou a trave hoje. Só que tinha cometido a falta no lance. Mateuzinho, escapou do primeiro, escapou do segundo. Trouxe para a perna esquerda, atrapalha o Canu. Tentativa de recuperar a bola para o Bahia. PK. Dudu, que passe para o PK. Chega no fundo, cruzamento para o Rodrigo. Marcos Felipe, sensacional! Uma defesa espetacular do goleiro do Bahia. E que jogadaça do Vitória. Cruzamento para trás. Que defesa é essa no limite? Olha que triangulação, que tabelinha bonita. E a triangulação terminando com o Rodrigo Andrade batendo de primeira. E a bela defesa do Marcos Felipe. Que defesa, hein? E o lance do impedimento marcado, ó. A linha no ombro do Rodrigo Andrade. A arbitragem confirmou o impedimento naquele gol anulado pelo Luanderson Lima, assistente 1 da FIFA. Tem escanteio para o Vitória. Levantamento para a área. Wagner Leonardo sobe de cabeça. A defesa afasta. 51 minutos. Vamos até 52 nesse primeiro tempo. Aí o Léo Condé no detalhe. E agora o Zeca, o capitão do Vitória. O Zeca que levantou a taça de campeão mais brasileiro da Série B no ano passado. Esse vamos ano. Aos 53. Se o jogo terminar dessa forma, ele vai estar lá no pódio para levantar a taça de campeão baiano. Tá 1-1. No agregado tá 4-3. Juliano informou, né? Mais um minuto. Vamos até 53. Último minuto do primeiro tempo. William. Bola pro Zeca. Deixou escapulir essa bola. Tem lateral pro Vitória no finalzinho. No detalhe aí o Cauli. E esse é o Rodrigo Andrade. Zeca joga para a área, recuperação do Bahia. Vitor Cuesta. Jean Lucas fez o giro. Passe é bom para o Cauli. O Tassiano está pedindo, ele está pelo meio. Vem subindo Arias. Inversão de jogada para o camisa 12 do Bahia. Fez o corte. Bola para o Tassiano. Toca mais atrás. Everton Ribeiro para o Cauli na entrada da área. Cauli, perna esquerda, escorregou o Cauli. E o árbitro aponta o centro de campo e encerra o primeiro tempo na Fonte Nova. Que jogo, meus amigos! Um pro Bahia, um pro Vitória. Vitória que já tinha uma boa vantagem no primeiro jogo, venceu por 3-2, saiu na frente com Wagner Leonardo. E o Bahia buscou o empate com Everton Ribeiro. Final de campeonato baiano, Bahia tem um a menos. O Rezende foi expulso. E tem o torcedor do Bahia, ó, acreditando. 50 mil torcedores vieram para apoiar. Teve gente que dormiu na fila para comprar 1.500 ingressos que sobraram. Porque o Bahia tem mais de 60 mil sócios, né? Então, com acesso garantido, são muitos. E sobra pouco ingresso para comprar na bilheteria. Vamos com o Costa Filho, que vai trazer os destaques pra gente. Comigo aqui à beira do gramado, Everton Ribeiro, capitão, camisa 10 do Bahia. Everton, na semana falou-se muito em emocional. O Bahia teve para conseguir empatar a partida, saiu atrás do placar. Depois da expulsão do Rezende, como manter o emocional para que o Bahia volte para a segunda etapa e conquiste o título aqui na Fonte Nova? Boa tarde. Boa tarde. É um jogo difícil, como seria? 11 contra 11. Acho que o juiz se precipitou, olhou no campo, deu o que ele achava, bandeira também falou que não viu falta. Aí chega no VAR, eles não conseguem manter a própria atitude que tomou. Acho difícil, lance duvidoso. Mas a gente vai seguir firme, ver o que o professor tem para o segundo tempo, para a gente virar esse jogo e sair daqui campeão. Agradecer as palavras do camisa 10 do Tricolor Baiano, Juliana Lisboa, já está com destaque do Vitória também. Pois é, Costa, Rainan, estou aqui com Wagner Leonardo. No último jogo, ele tirou uma bola em cima da linha e comemorou como se tivesse sido um gol dele. Dessa vez, o primeiro gol dessa partida foi dele, Wagner Leonardo, que colocou o Vitória momentaneamente na frente. Qual a importância desse gol, Wagner? Olha, primeiro, estava buscando muito esse gol, trabalhando muito. E graças a Deus, hoje eu fui coroado com esse gol, num clássico.
E foi muito importante porque a gente dá. Ali a gente fez o primeiro gol e dá uma vantagem a mais pra gente, uma tranquilidade. Mas a gente não pode abaixar as linhas, a gente vai continuar pressionando eles, porque a gente tem mais 45 minutos para, se Deus quiser, coroar o nosso título aqui. Obrigada. Valeu, Juliana Costa Filho, trazendo os destaques desse primeiro tempo. E a gente vai pro intervalo. Daqui a pouco tem melhores momentos. Tem você que mandou seu vídeo e vai aparecer no intervalo da TVE. Então fica ligado. TVE, a casa do futebol baiano. Apaixonado por música, sabe? O forró é muito mais do que o forró. Foi dele que nasceram o xaxado e o baião. Depois veio o shot. Forró eletrônico. Até chegar na pisadinha de hoje. Quer ouvir o som que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Vai começar, vem, vem! A de fora é minha, amor! Vamos, tira! Ah, ipa! Na torcida pelo Baianão 2024. Todos os jogos só aqui na TVE. Quer andar sempre atualizado sobre o que acontece na Bahia? Então vem comigo para o TVE Revista, com notícias... Da expectativa de atender somente em Salvador 1 milhão e 200 mil pessoas... Serviços... Em toda a Bahia, nos 417 municípios... Um grupo de voluntários estará à disposição... Cultura, lazer e muito mais... Do jeito que seu nego gosta... Sempre de segunda a sexta-feira, ao meio-dia. TVE, é sua, é da Bahia. Notícias bem apuradas, reportagens especiais. Estamos aqui para manter você atualizado sobre os principais fatos que acontecem na Bahia. Expectativa de atender mais de 20 mil pessoas. Somente em Salvador, 1 milhão e 200 mil pessoas estão com as contas em atraso. Eu sou o Jonathan Gabriel e este é o noticiário que você não vai querer perder. TVE Notícias, de segunda a sexta-feira, sempre às 18h30 da noite. A gente espera você. Prepare-se para...
para começar a semana com uma dose de adrenalina. O TVE Esporte traz as últimas notícias, resultados, entrevistas, histórias inspiradoras. Acompanhe o TVE Esporte e mergulhe no universo apaixonante dos atletas baianos e competições que marcam época. A gente vai saber daqui a pouco aqui dentro do TVE Esporte qual que é a expectativa do torcedor do Bahia. Tudo isso e muito mais você confere no TVE Esporte. Toda segunda, às 7 da noite, na TV e nas redes sociais. Vem com a gente, a TVE é sua, é da Bahia. Quem é apaixonado por música sabe, o samba nasceu na Bahia e é muito mais do que samba. Do samba de roda veio o Partido Alto, o samba reggae, o pagode romântico, até chegar ao trap. Quer ouvir esse ritmo que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Cidade artística e cultural é no Bem Bahia. Cultura popular. Música. Sou a sereia que dança destemida e ara. Teatro, literatura, cinema, dança. É o bonde da cultura descobrindo o que tem de melhor na nossa Bahia. Venha com a gente. O nosso encontro, você já sabe, toda quinta-feira. Agora, em novo horário, 7:30 da noite. Até lá. Apaixonado por música sabe, o forró é muito mais do que o forró. Foi dele que nasceram o xaxado e o baião. Depois veio o shot, forró eletrônico, até chegar na pisadinha de hoje. Quer ouvir o som que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Chegar em casa na frente nova com uma mochila assim de quando nós trabalhamos, saber que às vezes que importa com bebida pode dar punição que você. Estamos de volta, você ligado na tela da TVE e da TV Brasil, acompanhando o maior clássico do Nordeste, decidindo o Campeonato Baiano depois de 6 anos, você já viu, né? Que clássico gostoso é esse? O Vitória saiu na frente, o Bahia buscou um empate e agora o Tricolor tá com um a menos. No segundo tempo, a gente não sabe, não faz ideia do que pode acontecer, mas tá tudo em aberto. A gente vai agora pro campo de jogo, Raulinho Oliveira tá lá na beira do gramado, vai trazer os destaques desse intervalo de jogo aqui na tela da TVE. Fala, Raul Oliveira. É isso, Rainan Peralva. Clássico do jeito que a gente gosta, né? Com muita agonia, muita emoção. E, ó, também com chuva, tá? Tô aqui me protegendo com o meu guarda-chuva, tá certo? Mas agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai girar bonito aqui pela Arena Fonte Nova. Afinal, o nosso Juraci Santana está acompanhando as emoções da torcida do Bahia. É contigo, Jura. Olha, tem uma... acompanhado aqui a expressão do torcedor tricolor, diferente lá do início das pessoas que vieram para cá, para a Arena Fonte Nova, na expectativa de um placar até elástico. A situação, por enquanto, é diferente, apesar de um time que mostrou aí
garra, segundo alguns torcedores aqui, eu pude ouvir os torcedores, a expulsão de fato mexeu com a expectativa do torcedor tricolor e diz que a situação vai mudar, Ibinha, diz que a situação vai mudar. Iago, como é que tá a situação por aí, Iago, no Imbuí? Olha, voltamos aqui do Imbuí, em Salvador, um carnaval rubro-negro. E eu escolhi aqui um amiguinho para comentar a participação do Vitória. Tá confiante que vai ser campeão? Com certeza, sempre confiante. Vitória nunca desacredita na gente. E é isso, a gente vai ser campeão em cima da Sergipe aqui hoje. A gente está aqui com o Carnaval Rubro-Negro, os torcedores, tem marchinha, tem torcedor comemorando, o torcedor vai à loucura, confiante no título baiano, é com você, Raoni! Meu Deus do céu, é a torcida do Bahia acreditando, a torcida do Vitória também confiante. Só faltam 45 minutos e você acompanha tudo aqui na tela da TVE, você no YouTube também participa. Renan, é contigo que agora eu vou subir pra assistir o jogo, tá? Valeu, Raoni. Bom jogo pra você e agora eu quero fazer o seguinte, eu quero trazer pra vocês as estatísticas desse primeiro tempo, que daqui a pouco a gente vai mostrar os melhores momentos, que foi coisa de louco. Esse primeiro tempo de Bavi aqui na Fonte Nova. Bota na tela aí as estatísticas que a gente está mostrando, né? Um pro Bahia, um pro Vitória. O jogo é com mando de campo do Esporte Clube Bahia aqui na Arena Fonte Nova. No primeiro jogo, 3-2 pro Vitória. Posse de bola maior do Bahia, com 58%. Número de finalizações também maior pro time da casa, com 11-6. Faltas cometidas, 12 do Bahia, 5 do Vitória. Um cartão amarelo pro Vitória, um cartão vermelho pro Bahia. Em número de escanteios, Vitória na frente, 4 do Bahia, 6 da equipe do Vitória. O Rodrigo vai comentar isso tudo com as imagens dos melhores momentos que você acompanha agora aqui na nossa tela da TVE. É um jogo bem equilibrado, com boas situações. O Bahia começou os primeiros 10 minutos tentando fazer uma pressão, jogando Vitória para trás, tentando encontrar os espaços. Nesse recorte, criou essa situação com o Tassiano pelo lado direito, o Arias buscando bem, bastante a profundidade. Mas o Vitória, quando tinha a posse, é muito vertical, é muito efetivo. Encontra espaços justamente no erro de transição defensiva da equipe do Bahia. O Bahia concede muitos espaços nas entrelinhas, no momento que se projeta à frente, e o Vitória tem uma qualidade muito grande nesse jogo de transição. Aí o primeiro gol, gol muito cedo da equipe rubro-negra, marcado pelo Wagner Leonardo, após uma sequência de cobranças de escanteios, faltas laterais, e aí a jogada com o Vitória tentando fazer uma falta de ataque para interceptar o ataque do Bahia, o Bahia encaixando o contra-ataque que veio desde o goleiro Marcos Felipe, o Biel, que foi a aposta do Rogério para o jogo de hoje, fazendo uma grande jogada, e que golaço do Everton Ribeiro, tranquilidade. Esse foi o lance da expulsão. O Rezende vai ficar, apesar de ser um jogador importante, um jogador que ajuda muito o elenco do Bahia, tem identificação com o torcedor Bahia, mas vai ficar marcado, pelo menos nos clássicos, pelas suas expulsões em momentos decisivos. A partir da expulsão, com o Bahia com um jogador a menos, o jogo se tornou de muita transição. E digo, o Vitória teve situações, oportunidades para fazer o 2-1. A principal delas vai acontecer daqui a pouco com o Rodrigo Andrade, para uma grande defesa do Marcos Felipe, que evitou o 2-1 já no intervalo, já no primeiro tempo. Se tornou um jogo de muita transição, muitos erros das duas equipes, com o Bahia tentando, mas também muito abafado, sentindo muito a ausência do Rezende, e o Vitória tentando construir nos contra-ataques. É, o primeiro tempo foi isso aí, ó. Pressão de um lado, pressão do outro. Tá tudo indefinido, tá 1-1, mas o Bahia com 1-1. E a galera que tá em casa, que mandou mensagem pra gente de vídeo, vai aparecer agora na transmissão da grande final aqui na tela da TVE. Solta essa galera aí. Estamos aqui juntos, que é isso melhor. Bora, TVE! Bora, TVE! Somos de Conceição do Coité, já estamos aqui na torcida pelo Vitória. O placar vai ser? 2-1, Vitória. Pega, Leão! Direto de Leiria, Portugal. Bahia campeão hoje. Bora, Bahia! Bora, Vitória! Bora, Bahia! Estamos ligados na TVE para assistir esse triunfo do Bahia e o ver o Bahia ser campeão hoje. Bora, Bahia, meu porreta! Ah! Alô, TVE! Diretamente de São Francisco, Neres, Tunes, Samara e Sandra! Ligado! Vitória campeão! Vamos que vamos, TVE! Aqui é o Bavi da Paz! Dá-lhe Vitória! Bora, Bahia! Tô ligado na TVE. Ver o meu Vitória ser campeão. Pega, Leão! Só vai dar Bahia. A Bahia hoje é Bahia. Vai, TVE!
Que maravilha esse clima da torcida acompanhando a gente, né? Você em casa mandou sua mensagem, mas eu quero ver a torcida do Vitória agora reagindo ao primeiro gol do jogo, porque aqui na Fonte Nova você viu a festa da torcida do Bahia, com gol de empate do Everton Ribeiro. E o Iago Ribeiro estava lá juntinho da torcida rubro-negra, no Imbuí, e acompanhou tudo de pertinho, né, Iago? Pois é, a galera fazendo a festa lá no Imbuí, nas barracas do Imbuí. É onde a torcida se reúne, né, para assistir os jogos em conjunto. Se não tem torcida mista no estádio, eles se reúnem em algum lugar para comemorar, celebrar em união. E a gente vendo aí, falando em união, né, a união dos jogadores do Vitória ali batendo aquele papo, jogadores titulares também do banco de reservas, todos conversando na expectativa para entrar para o segundo tempo. O Bahia já está em campo. O Vitória, falta voltar o Vitória. E eles estão fazendo isso agora. Tá aí o Alejandro de pertinho, artilheiro do campeonato. Léo Gamalho, João Vitor, jogadores do Vitória, voltando pro campo de jogo. E o Everton Ribeiro segue reclamando, né? Ele saiu na bronca com o árbitro. Disse que o árbitro não teve convicção para manter a opinião dele em não expulsar o Rezende. Não gostou. O capitão do Bahia acabou falando ali nos microfones da TVE. Vai começar o segundo tempo. Saída de bola pertence à equipe do Bahia. Está aí o Luciano Juba, entrou no lugar do Biel. Biel que construiu a jogada do primeiro gol, do gol do Bahia, né? Teve que ser substituído após a expulsão do Rezende. Foi a decisão do técnico Rogério Ceni. Autoriza Emerson Ricardo de Almeida. Tá valendo. 45 minutos finais da decisão. Um pro Bahia, um pro Vitória. No agregado, 4-3 pro Vitória. Com esse resultado, o título vai ficando com o Leão. Mas tá tudo em aberto. Um golzinho do Bahia, a decisão vai se encaminhando pros pênaltis. E você, curtindo na tela da TVE, da TV Brasil, o maior clássico do Nordeste. O quarto maior clássico do Brasil. Cuesta. Chutão para frente buscando o Tassiano. Everton Ribeiro disputa essa bola também. Fica com ela. Tassiano passou. Everton Ribeiro negou o passe para ele. Foi empurrado. Falta marcada em cima do camisa 10 do Bahia. O Bahia tem pressa. Vai perdendo no placar agregado. Lembrando que o Bahia tem um jogador a menos. Rezende foi expulso na metade do primeiro tempo. Aí o Luciano Juba. O Canu se movimenta ali na área. Está marcado pelo Dudu. Você vê que o Vitória faz a linha de impedimento na risca da entrada da grande área. Luciano Juba, posicionado. A torcida do Bahia mandando energia positiva. Levantamento para a área. Alejandro afasta. Jean Lucas, mais uma vez Juba. Faz o passe para o Jean Lucas dentro da área. Bate cruzado, Tassiano não consegue desviar. Mas o impedimento já foi marcado. Você vendo na repetição. Ó. O Jean Lucas faz o cruzamento, Tassiano desvia de cabeça e ali naquele lance do Canu, né? O impedimento é do Canu, que a bola também passou por ele. Camutanga. Torcedor do Bahia em momento de adversidade, não para de cantar, apoia, canta alto. É o famoso xalaialaiá. Mateuzinho, marcado por dois, ele consegue girar para cima dos dois marcadores. Passou pelo Jean Lucas e pelo Everton Ribeiro, mas não passa pelo Canu. Everton.
meteu o pé na bola e conseguiu a recuperação. William Oliveira, que tá jogando bola. William Oliveira, é brincadeira, hein? Tentou o passe o Dudu, bola desviada, lateral pro Vitória. Tá aí o William no detalhe. E a torcida do Bahia, como sempre, dando show. Uma torcida que é amada por todo o Brasil. Dudu, de primeira, pro PK. Faz o passe, chama a tabela ali com o Mateuzinho. A devolução foi ruim. Everton Ribeiro recupera. Tenta colocar no meio das pernas. Não consegue passar pela marcação, mas o Arias consegue. Passe no meio. Cauli fez o corta-luz. Ela chega no Tassiano. Jean Lucas. O Juba passa na velocidade lá do lado esquerdo. Tassiano pede pelo meio. Cauli também. Bola para o camisa 8. Juba está sozinho lá na esquerda. Não tem ninguém do Bahia na área ainda. Juba para o Cauli. Devolução para o Juba. Cruzamento para o Tassiano. Mete o pé na bola. Coloca para fora o Camutanga. Escanteio. Cruzamento a meia altura. A defesa do Vitória consegue afastar com tranquilidade. Sobra com Osvaldo. Faz o passe na frente. Bota para correr o Osvaldo, mas chega antes. O Jean Lucas recuperando essa bola. Everton teve cartão amarelo pro Dudu. Camisa 21 do Vitória. Everton Ribeiro. Santiago Arias. Passe para o Cauli, foi na fogueira, né? Foi uma tijolada que ele não conseguiu dominar. Mateuzinho recupera. Dudu diminui o ritmo, espera chegar a marcação ali do Santiago Arias. Ele prende e ganha. Só que o Arias, na velocidade, consegue antecipar o Dudu. Jean Lucas. Vem trazendo aqui para o lado direito. O lado direito do campo está vazio, né? O Arias está mais recuado. E aí ele toca mais atrás com o Everton Ribeiro. Tá aí o Cauli. Vem o camisa 8. Abertura pro Juba. Cruzamento. Tem desvio. Vai sobrando pro PK. E o Rogério Ceni ali, ó. Dando aquelas dicas, né, ó. Solta a bola na medida. Recebe Osvaldo. Livre lá pela esquerda. Tenta a finalização. Explode no argentino Vitor Cuesta. É um jogo de muitos espaços no segundo tempo. Principalmente para o Vitória. Porque o Bahia vai tentar o gol. O segundo gol levaria a decisão para os pênaltis. Então o Bahia vai tentar, principalmente pelo lado esquerdo. O Juba entra com essa função também. Para ser mais um jogador no momento que o Bahia tiver a bola. Para atacar aquele corredor pela esquerda. E no momento que o Vitória recuperar, vai ter muito espaço para encontrar esses espaços na defesa do Bahia. E fazer, quem sabe, o segundo gol. Deixe água parada e proteja a sua família. Vamos macetar o mosquito da dengue para não deixar essa doença se espalhar. Todos contra a dengue. É o alerta da Secretaria da Saúde, Governo do Estado. O jogo está parado ali, estava dando uma consertada na comunicação. O Wagner Francisco Nascimento. Lateral do Vitória já cobrado. Fez a parede ali o Rodrigo Andrade. Tá marcado pelo Juba. Tenta o cruzamento. A bola desvia. Cuesta. O Alejandro brigou e ganhou o escanteio. Pessoal participando com a gente. O Josélio Alves, da Imune Bahia. Kevin Machado, assistindo o jogo em Deninha, no Cabula. Heraldo Moraes, Leonardo Moraes, na Ladeira dos Aflitos, Miguel e Rafael Baqueiro, o professor e advogado Bruno Marbach, Leila Paula, torcedora do Bahia em Brotas, acompanhando a gente. Vitória tem pressa na cobrança de escanteio, Zeca, toca mais atrás pro Osvaldo, camisa 11 domina, finalização de longe, TV, a casa do futebol baiano. Caixa, fique atento contra golpe, desconfie sempre.
Recebe na esquerda o Juba. Tapa na frente pro Tassiano. Tem liberdade. Jean Lucas pede pelo meio. Cauli também tá pedindo. O passe não deu certo. O locutor Fábio Tonelado e seu pai Sarney, torcedor do Vitória, estão acompanhando a gente. O Cláudio Nessim, torcedor do Bahia, está em Cajazeiras, ligado também na nossa transmissão. O Leonel Ribeiro, Lelis, Newton, Gildásio em Caixa Prego, Franklin Luiz em Funchal, Portugal. E Ângelo Paz, torcedor do Vitória, também lá em Portugal. Com a gente também a Denilton Tuí, William Dantas e Felipe Salles. Galera participando aqui da nossa transmissão. Forte abraço para você em todo o Brasil. Audiência maravilhosa da final do Baianão. Tudo em aberto. Um pro Vitória, um pro Bahia. Caio Alexandre. Abertura pro Santiago Arias. Ele puxa pra perna esquerda, faz o passe mais atrás com o Everton Ribeiro. Chama o Cauli. Caio Alexandre recebia na frente, brigou, o PK conseguiu ganhar. Esse é o Dudu. Wagner Leonardo rasga lá de trás, a bola vem no peito do Cauli. Aí o camisa 8. Faz o giro, Caio Alexandre recebe. Santiago está mais atrás, né? Vai se posicionando, vai tentando ficar livre para ganhar esse passe. E aí a bola saiu, o Bahia queria lateral, mas a arbitragem está dando a posse de bola para o Vitória. TVE, a casa do futebol baiano. Embasa, por você, pela Bahia, pelo futuro. Você curtindo a grande final do Baianão Série A 2024. De hoje não passa, gente. Vamos descobrir o grande campeão baiano de 2024. Cauli Oliveira. Caio Alexandre tenta o lançamento para o Jean Lucas. Tenta ganhar do Zeca. O último toque foi do jogador do Bahia. A bola vai direto pela linha de fundo. Que está aí na nossa Game Cam, o Yuri Castilho, que entrou no Bavi passado e mudou a história do jogo. Ele junto com o Matheus Gonçalves. E o Léo Condé já buscando a primeira substituição no jogo. Camutanga. William Oliveira. E o Bahia, mesmo com um jogador a menos, em muitos momentos, quando o Vitória inicia a construção, sobe o bloco, tenta dificultar a saída de bola da equipe do Vitória. Rainan. Juliana Lisboa. Primeira alteração do Vitória, saindo o Dudu com a camisa do número 21 para a entrada do Yuri Castilho com a 7, o Dudu que já tem cartão amarelo. Decisão correta do Léo Condé, o Castilho entra pela esquerda, ele agora volta à formação que o Vitória está acostumado desde a temporada passada, jogar com 3 atacantes. Lá vem Osvaldo, consegue passar bem pelo Juba, chega no fundo, cruzamento rasteiro, afasta Vitor Cuesta, Juba, para o Jean Lucas, Tassiano, mais uma vez Luciano Juba. Chutão lá para frente buscando o Cauli, ele na função de pivô, né? O Cauli mais baixinho, 1,72m, contra o gigante Camutanga de 1,90m. É, o Cauli nesse segundo tempo ele faz a função do falso 9. O Tassiano está posicionado à esquerda, o Everton à direita. No momento ofensivo, esses três jogadores tentam aí se movimentar para construir as ações ofensivas da equipe do Bahia. Do lado do Vitória, o Castilho, como nós falávamos, entra pela esquerda. E com o Castilho, o Vitória também ganha poder de transição, poder de desafogo no momento que recupera a bola, atacar o corredor, as costas da última linha defensiva da equipe do Bahia. Rainan. Já já Costa Filho. Everton Ribeiro. O Santi Arias vai escapando pela direita. Everton chega perto da área, passe foi ruim. Fala, Costa. Rogério Ceni pedia aqui aos jogadores do Bahia mais aproximação, toque de bola, vai com você. Tentou ali o Jean Lucas limpar para a perna direita, não conseguiu a finalização. Pode concluir. Pediu uma aproximação dos jogadores do Tricolor. Passes mais curtos, evitar o lançamento longo. Alejandro, Mateuzinho, tem o Osvaldo pedindo passagem lá na direita. Bola rolada para o Osvaldo. Tassiano vai chegando na marcação. Osvaldo, Mateuzinho se desmarca, está na entrada da área. Bola para ele. Vem o camisa 10, Mateuzinho. Cruzamento para o Castilho.
Filho bateu mal. Dessa vez não foi bem o camisa 7. Ele que fez um gol parecido no Bavi passado. Dessa vez ele finaliza para fora e nem acredita que a finalização foi ruim. E essa é uma das principais características do Yuri Castilho. Ele não é só um ponta. Muitas vezes quando a bola está do lado oposto, ele se aproxima, ele preenche a área como ele preencheu agora junto com o Alejandro. Saída de bola errada do Bahia, Alejandro! Chutou para fora. O Canu tá caído ali, reclamando de alguma coisa. Olha o passe do Everton Ribeiro. Devolveu de graça para o Mateuzinho, que colocou para o Alejandro, finalizando para fora. TVE, a casa do futebol baiano. Bet Nacional. Se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos brasileiros. Profetize agora mesmo. Marcos Felipe. Vitória já entendeu, né, que a saída de bola do Bahia é construída, é lá de trás. E vai pressionando, fazendo essa linha alta. Tem um jogador a mais. Começou com três volantes, agora tem três atacantes em campo e dois volantes. Arias. Bola na frente para o Tassiano. Ganha dele o Wagner Leonardo. Yuri Castilho caiu, pediu a falta, o juiz marcou. Com a gente também aqui o Lucas Plessin. Está com a Idila Guimarães e o Marcos Ebê. Diz que se o Bahia ganhar, vai rolar pedido de namoro, hein? Do Marcos com a Idila. Quero ver pagar essa aposta aí. Pedro Augusto e Leandro de Deda, lá de Conceição do Coité, tá acompanhando a gente. Aline Reis, torcedora do Vitória. O Leandro Almeida, Eduardo Barros, Lidiane Almeida e John Bispo, também acompanhando a nossa transmissão. O tricolor Ricardo Silva e o rubro-negro Jorge Rios. Galera ligada aqui na tela da TVE. É a TV pública do nosso estado da Bahia. Transmitindo 51 jogos. Esse é o 51º jogo transmitido pela TVE no Baianão 2024. Mateuzinho. Falta do Canu em cima dele. Ó, quero lembrar pra você que amanhã tem transmissão. A partir das 7 da noite. Do prêmio craque do Baianão, hein? Ao vivo na TVE. Você vai acompanhar a seleção do Campeonato Baiano. É o prêmio Melhores do Baianão. E você só acompanha aqui na tela da TVE. Qual será o time que vai dominar a seleção? Será que vai ser uma seleção dividida? Amanhã a gente descobre. Tem falta pro Vitória. O Vitória tem bons jogadores de bola parada, né? Tem o Zeca que tá por ali. Ele costuma bater direto. Zeca posicionado. Quatro homens na barreira. Zeca, perna direita em cima do jogador da barreira. O Everton Ribeiro disputa essa bola. Canu pro Everton. Tapinha na frente, bola pro Santi Arias. O Tassiano tá passando na velocidade. Ele toca mais atrás com o Cauli. No peito, Jean Lucas. Tassiano, reclamação de falta. O juiz marca e vai dar cartão amarelo pro Wagner Leonardo. Daí o cartão pro camisa 4 do Vitória. Renan. A obstrução do camisa 4. Fala, Juliana. Vitória agora com dois jogadores com cartão amarelo em campo, Wagner Leonardo e o Mateuzinho. O Dudu, que tinha sido amarelado, já foi modificado, né? Já saiu de campo para a entrada do Yuri Castilho. É, jogo no segundo tempo mais truncado, né? Com poucas situações, com o Vitória tendo, quando recupera a bola, espaço para construir. Mas o Bahia mostrando ser muito resiliente no jogo. Mesmo com o jogador a menos, também não desistindo, buscando o gol, buscando construir, buscando não perder a sua característica de tentar ter a bola, de buscar o jogo apoiado. Então, um jogo que está completamente aberto ainda nesse momento. Torcedor vai gritando o nome do time a plenos pulmões. Rogério Ceni. Daí, Rogério Ceni, acho que você nunca fez dessa distância. Mas é um exímio cobrador de falta e com certeza conversa com os jogadores sobre o assunto. 12 finalizações do Bahia contra 10 do Vitória em todo o jogo.
O Bahia tem a chance do ataque nesse momento. Cauli tá na cobrança da falta. Pode rolar uma jogada ensaiada, pode ser uma cobrança direta. Concentração do camisa 8. Autorizado. Cauli, levantamento. Wagner Leonardo desvia, coloca para fora, é escanteio. É um jogo tenso, é um jogo brigado. Os jogadores que estão em campo sabem que não tem nada decidido. Um golzinho do Bahia, a decisão vai para os pênaltis. 18 minutos e meio de jogo. Luciano Juba. Levantamento para a área. Sobe de cabeça, Camutanga afasta. Jean Lucas. Boa bola para o Everton Ribeiro. Domina de perna esquerda. Vai para cima da marcação do PK. Solta com Cauli. Olhou para a área, preferiu o passe com Everton Ribeiro. Curtinha ele tentou com Arias. Chega a marcação recuperando. E é lateral para o Bahia. O Arias tem pressa. O Bandeira vai tentando até controlar os jogadores do banco de reservas do Bahia, né? TVE, a casa do futebol baiano. Governo do Estado, Bahia. Governo presente, futuro pra gente. Galera que está acompanhando a nossa transmissão, Gabriel Correia com a Isabelle, Gabriele e a Bianca Lemos. O Joelinton está com os filhos Bernardo Ascioli e Guilherme Sodré. André Moraes, Mônica Almeida comemorando 15 anos de casados e estão com a filha Letícia assistindo a finalíssima na tela da TVE. Você viu ali que teve movimentação no banco de reservas do Vitória, né? Zé Hugo e Matheus Gonçalves já já. Os jogadores pedem coelho do Léo Condé. Jean Lucas. Passe mais atrás com Luciano Juba. Everton Ribeiro. Mais uma vez Luciano Juba. Vira jogado, Canu vai para ela. Arias. Cauli. Tem a marcação à frente dele, ele prefere abrir com Arias mais uma vez. Cauli pediu. Everton. Teve dificuldade para dominar essa bola, acabou caindo. E o Vitória vai tentar puxar o contra-ataque. Mateuzinho. Tá passando Yuri Castilho. Chega de carrinho, Canu. Que recuperação, hein? Bem demais, recebe o aplauso do torcedor. Bahia vindo pro ataque com o Cauli. É jogo tenso. O volume da torcida do Bahia vai subindo na arquibancada. Vai para cima dele, esquadrão. Jean Lucas. Cauli. Caio Alexandre. Tira a jogada aqui pro Canu. Esse é Everton Ribeiro. O artilheiro do Bahia no jogo. O artilheiro do Bahia no campeonato. Arias. Cauli. Tem a marcação do Rodrigo Andrade. Ele volta mais uma vez com Everton Ribeiro, aberto pela direita. Arias, Everton. A zaga do Vitória está completamente vazia, né, de jogadores do Bahia. É por isso que ninguém faz o cruzamento para a área. Caio Alexandre. Inverte a jogada aqui para o Everton Ribeiro, a bola é boa. Passe mais atrás, Santiago Arias. Faz o cruzamento, muito forte, passa pelo Cauli. É, o Vitória fecha bem os espaços e o Bahia tem que tomar muito cuidado no momento que tem a bola para construir, para tomar as tomadas de decisão, porque com um jogador a menos, à medida que o tempo vai passando e o desgaste físico também vai batendo, um erro na tomada de decisão, num passe, numa construção, pode gerar o que o Vitória está buscando, que é a transição, que é o contra-ataque. Inclusive, as substituições do Léo Condé indicam que o Vitória quer atacar essas costas da última linha da defesa do Bahia. Rainan. Costa Filho. O detalhe é o seguinte, Thiago Felipe veio correndo aqui, tirou o colete, mas a torcida do Bahia protestou pela substituição. O Rogério pediu para segurar, o Thiago está colocando o colete de volta, segura a substituição, o técnico do Bahia atende ao pedido da torcida tricolor. Estão pedindo a demissão.
Ademir. Ah, estão pedindo Ademir. O Fumacinha para colocar pressão para cima do Vitória. É o pedido, né? Colocar velocidade para cima da defesa do Vitória. É o que está pedindo a arquibancada aqui na Fonte Nova. Alejandro, marcado pelo Canu. Mateuzinho. Alejandro pediu. Que bolão, Alejandro, cara a cara na trave! O artilheiro do campeonato acerta a trave do Marcos Felipe. Ele saiu cara a cara. Desperdiça uma chance incrível. Rainan. Olha esse lance. O Mateuzinho na cavadinha. Condição legal. Ele domina, entra na área, desloca o goleiro, mas não consegue acertar o gol. Por outro ângulo para você ver. A bola explodindo na trave. Que lançamento do Mateuzinho, hein? Olha isso. E a bola caprichosamente acertando a trave. O Bavi é quente, o Bavi é bom. Fala, Juliana. Pois é, a substituição dupla acontecendo aqui no, na equipe do Vitória. O Zé Hugo voltou para o banco, o técnico Léo Condé optou por colocar Caio Vinícius, camisa 18, no lugar do Rodrigo Andrade, que está sendo escoltado pelo árbitro para sair de campo. E também entrando o Matheus Gonçalves, esse sim, camisa 23, para a saída do Osvaldo com a 11. E o técnico Rogério Ceni atendeu ao pedido da torcida. Ademir já está aqui na beira do gramado para entrar no jogo. Resta saber quem será substituído. Inclusive, o Rogério acabou de passar a orientação para o Tassiano e o torcedor tricolor achou que fosse o camisa 16 a ser o substituído. Quem sai é o Caio Alexandre, camisa de número 19 do tricolor baiano. Ele que, durante as entrevistas coletivas da semana, falou que tinha condição, sim, jogar os 90 minutos. Não conseguiu jogar os 90 minutos, mas a torcida do Bahia tem um pedido atendido. Ademir, o Fumacinha, camisa de número 7, já no campo, Rainan. É, e agora o Rogério vai pro tudo ou nada. Ele tira um volante, ele vai trazer o Tassiano para jogar um pouquinho mais atrás, para compor os dois volantes com o Jean Lucas, e vai empilhar atacantes, vai colocar velocidade do lado esquerdo com o Ademir, porque ele sabe, um gol, o Bahia tá no jogo, leva a decisão pros pênaltis. Será que finalmente teremos um Bavi decidido nas penalidades no Campeonato Baiano? Isso nunca aconteceu na história. Enquanto Vitória coloca o Caio Vinícius na vaga do Rodrigo Andrade, o Rodrigo Andrade bastante desgastado fisicamente, fortalece o setor de meio campo em posição física, e o Matheus Gonçalves é para aumentar ainda mais a condição do Vitória no momento da retomada da bola, ter o contra-ataque, ter a transição. Boa antecipação do Vitor Cuesta, ele toca e já parte para o ataque. Everton Ribeiro tenta o toque para dentro da área, bola foi para ninguém. Pessoal participando com a gente aqui, ó. A Letícia está assistindo a finalíssima na tela da TVE. Wagner Borges, o Vaguito, Jefferson de Souza, lá no Jardim Santo Inácio. A Gemilson Santos da Sussuarana, a família Said em peso, todo mundo torce pro Vitória. Neja, Alzira, Yasmin, Cássia, Kátia, Ricardo, Milena, Bernardo, Maísa. Todo mundo ligado aqui na nossa transmissão. Esse é o Camutanga. Vitória diminui o ritmo. Vai trocando passes ali no campo de defesa. PK, marcado pelo Everton Ribeiro, consegue a recuperação, mas entrega de graça. Essa bola para o PK mais uma vez. Yuri Castilho. William Oliveira. Gira a jogada na direita, a bola está com o Zeca. Castilho. Mais uma vez o William. Esse é o PK. Já olhou para o meio ali, viu o Yuri Castilho se deslocando, o passe era para ele, mas ele não conseguiu ficar com a bola. Ademir. Sendo perseguido pelo Caio Vinícius, que acabou de entrar em campo. Mais atrás, Cauli. Juba. Temos 27 minutos. É o segundo tempo. É a finalíssima do Baianão para você. Everton. Santiago Arias. Posse de bola, 56% de posse de bola para o Bahia, 44% para o Vitória. É, o Bahia tem a posse, tenta ter o controle, mas muito da estratégia do Vitória também, de baixar suas linhas, de controlar o jogo pelo espaço. E é um segundo tempo de poucas situações, mas a situação mais clara desse segundo tempo foi do Vitória, com o Alejandro colocando a bola na trave. Portanto, o Vitória controla bem o jogo, mesmo não tendo a posse. Zé Hugo aí vestiu o colete de novo, né? Volta ali para fazer o trabalho de aquecimento, enquanto o PK vai ser atendido.
Rainan. Maria de Lourdes em Conceição do Coité, está acompanhando a gente. Adélia Pinheiro, lá em Ilhéus, também ligada na nossa transmissão. Fala, Costa. Debaixo de muita chuva, 48.587 torcedores tricolores presentes na Fonte Nova. Uma renda de R$1.723.000. Público muito bom aqui no, na Fonte Nova, né? Para o Bahia, um para o Vitória. Vitória demorando demais para cobrar o lateral e vai irritando os jogadores do Bahia. Não é? Everton Ribeiro estava extremamente irritado ali conversando com o Emerson Almeida. Falta em cima do Tassiano. E agora as mudanças na equipe do Vitória. Mudança em dose dupla aí, Juliana. Exatamente, viu, Rainan? Entrando agora, sim, o Zé Hugo com a camisa número 17, saindo o Alejandro com a 9. E não vai dar para o PK, ele está saindo com a camisa de número 14 para a entrada do Lucas Esteves com a 6. As mudanças do Vitória sendo processadas. Lucas Esteves... E Zé Hugo, já no campo de jogo da Arena Fonte Nova. Tentava ganhar na velocidade ali o Ademir. Ganha arremesso lateral. Você curtindo a decisão do Campeonato Baiano. Bavi depois de 6 anos. O maior clássico do Nordeste, você conferindo na tela da TV Brasil. Vitor Cuesta. O Cauli está pedindo na entrada da área. Esse é o Jean Lucas. Passe para o Cauli. Faz a parede no meio de 3 jogadores. Acaba perdendo Mateuzinho. Lançamento para a velocidade do Matheus Gonçalves. Aqui o camisa 23. Santi Arias na marcação. Gonçalves cortou para o meio. Chegou na entrada da grande área, mas teve que esticar essa bola na direita. Não consegue evitar a saída. O Zé Hugo. Rainan. Juliana Lisboa. Só para confirmar que o Vitória já fez todas as 5 substituições. Ademir. Everton Ribeiro pede pelo meio. Bola para o camisa 10. Tem o Jean Lucas passando. Ele prefere abrir aqui na direita. Bola com o Santiago Arias. Camisa 13 pensa, olha. Viu ali o Tassiano se aproximando, soltou para ele. Já gira a jogada o Tassiano para o Vitor Cuesta. Everton, de primeira, faz o tapa lá pro lado esquerdo, era pro Juba. O Zé Hugo consegue interceptar. E agora o Vitória não tem centroavante em campo. Claro que o Castilho vai fazer essa função, vai jogar um pouquinho mais por dentro, mas o Vitória agora com um time de bastante mobilidade, de bastante força de transição para buscar justamente as transições para aproveitar os espaços que naturalmente, à medida que o Bahia se lança à frente, com o tempo passando, o Vitória pode se aproveitar desse momento. O clima tá quente, né? Danilo Fernandes ali foi dar uma bronca no Matheus Gonçalves. E o árbitro teve que conversar com camisa 23 do Vitória. Se desmarca o Cauli. O Arias toca mais atrás com o Vitor Cuesta. O Bahia todo no campo de ataque. Tem um jogador a menos, tem mais posse de bola, tem mais finalização. Cruzamento do Arias. Wagner Leonardo consegue afastar. Matheus, tapa na frente. Vem caçando ele aqui o Jean Lucas. Matheus Gonçalves já entrou na área, faz o cruzamento, tem desvio. Tassiano afasta de cabeça. Mateuzinho. Mais atrás tem William Oliveira. Ele tentou passe para dentro da área. Bola explodiu na marcação do Vitor Cuesta. Arias. Everton Ribeiro. Com a parte externa do pé, ele tenta lançar essa bola para o Ademir. Wagner Leonardo afasta. Evita a saída o Lucas Esteves. Passamos dos 32 minutos. Reta final do jogo. Um para o Vitória, um para o Bahia. O Vitória saiu na frente com o gol do Wagner Leonardo. O Bahia buscou o empate com um belo gol do Everton Ribeiro. Zé Hugo.
para cima do Juba, tenta o cruzamento, ganha escanteio. Escanteio para o Vitória, no momento que estava difícil chegar no ataque, Rodrigo. É, estava difícil, o Vitória controla o jogo sem a posse, o Bahia ronda a área, tenta encontrar os espaços, mas a dinâmica ofensiva do Bahia não são de passes rápidos, não consegue bagunçar o sistema defensivo da equipe do Vitória. E o Vitória tenta, quando tem a bola, tenta a transição e tem um time para isso agora. Tem um time para contra-atacar, para atacar os espaços que o Bahia deixa. Tem escanteio para o Vitória. Lembrando para você, tá 1-1 nesse jogo, mas no placar agregado 4-3 pro Vitória. Cruzamento para a área, casquinha de cabeça, Marcos Felipe salva. Bola tá viva! Se o William Oliveira faz esse gol, meu amigo, ele encontrou um voleio do nada. Olha isso, Marcos Felipe salvando. E o William, que virada bonita, hein? Só que ela foi para fora, TVE, a casa do futebol baiano. Caixa, fique atento contra golpe, desconfie sempre. Tentava dar o drible da vaca ali o Ademir, não deu certo. Bola volta para ele. Zeca rasga lá de trás. Luciano Juba, tapa de primeira, foi ruim. William Oliveira, bola mais atrás com Wagner Leonardo. Passe forte, ela chega no Matheus Gonçalves. O Felipe, o Lucas Esteves, já parte na velocidade para o ataque. Mais uma vez, William Oliveira. De novo, Wagner. Camutanga. Vitória agora tenta valorizar a posse de bola, vai gastando tempo. Tem a vantagem a seu favor. Zé Hugo, Castilho tá pedindo, Mateuzinho passou, ele gira a jogada aqui pro lado canhoto, Matheus Gonçalves arrisca de longe, Marcos Felipe para defender, e olha, tá aberta a votação do craque do jogo, hein, aí no chat do YouTube, você vota, quem é o craque do jogo para você, Everton Ribeiro do Bahia, Luciano Juba do Bahia, Wagner Leonardo do Vitória, ou Mateuzinho do Vitória, você vai votar. E depois a gente também vota, né? Rodrigo vota, eu voto, Costa e Juliana fazem também a sua escolha para saber quem vai ser o craque dessa final. E você viu que o Oscar Estupinhã foi chamado já pelo Rogério Ceni. Everton Ribeiro, Luciano Juba, mais uma vez Everton. Ele toca mais atrás com o Jean Lucas. O jogo é quente, é a final de campeonato, vale taça. Depois de 6 anos, um Bavi decidindo o título. Ih, rapaz, o Juba colocou no meio das pernas, só não pegou do outro lado porque sofreu a falta. E o Zeca sabe, né? Falou, é, realmente, eu fiz, não sei. Olha aí, ó. Quem fez a falta foi o Zé Hugo, né? E agora sim as mudanças, hein, Costa? Saindo Santi Arias do Bahia com a camisa 13, entrando Gilberto com a camisa de número 2. Everton Ribeiro, autor do gol do Bahia, sai do campo de jogo para a entrada do 29, Oscar Estupiñán. Só que o Rogério Ceni está passando alguma orientação aqui para o quarto árbitro. Vamos descobrir, exatamente. Everton Ribeiro vai saindo do campo de jogo com a camisa de número 10. Oscar Estupiñán com a camisa de número 29, autor de 3 gols na semifinal contra o Jequié em campo, Rainan. E agora o Rogério vai botar o centroavante, presença de área, para ocupar a área, para incomodar os zagueiros da equipe do Vitória. Provavelmente vai abrir os laterais, o Gilberto entra para dar profundidade pela direita para o Bahia buscar o gol. Luciano Juba na cobrança. Vem levantamento para a área, sobe de cabeça o Canu, a bola passa por cima da cabeça dele. Ademir briga, disputa, ganha. Ganha arremesso lateral, a torcida gosta. Gilberto pede pressa, já recebe essa bola. Levantamento para a área. Tranquila para o Lucas Arcanjo fazer a defesa. Juba. Protege. Zé Hugo está nas costas dele. Marca de 37 minutos. E a torcida do Bahia volta a cantar forte, canta alto na Fonte Nova.
em cima do Mateuzinho. TVE, a casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Teve cartão para o Jean Lucas, por essa falta no Mateuzinho. Lucas Esteves. Aí o Lucas Arcanjo. Wagner Leonardo para o William. De perna esquerda ele faz o lançamento, bola boa para o Zé Hugo. De cabeça ele já adianta essa bola. Marcação do Juba para cima dele. Passe mais atrás, Mateuzinho puxou para a perna canhota, colocou e mandou para fora. Que chance do Mateuzinho. Não pode deixar ele clarear para a perna esquerda, que ele é bom demais. Olha aí, ó, reclamaram de um toque no braço do Zé Hugo. O Juba ficou reclamando e muito com ele, Carlos Franco de Oliveira, que é o assistente 2, mas ele não marcou nada. E olha essa finalização do Mateuzinho. Erra na saída de bola o Jean Lucas. Zé Hugo, cruzamento, Castilho! Perdeu! Nem ele acredita! Chuta pra fora, Yuri Castilho! É, o Vitória já teve, nesse segundo tempo, pelo menos duas oportunidades, uma com o Alejandro e agora com o Yuri Castilho, para definir o título, para deixar o Vitória muito próximo do título, fazendo 2-1. Desperdiçou. E com isso, emocionalmente, vai deixando o Bahia vivo no jogo, porque o Bahia vai sentindo. Está 1-1. Um gol leva a decisão para os pênaltis. O número de finalizações, 12 a 16. É, o Vitória nesse recorte agora finalizando mais. O Bahia teve um momento que até chegou a ter mais finalizações. Mas Vitória no segundo tempo com as oportunidades mais claras. Não é um jogo no segundo tempo de tantas oportunidades. É um jogo mais truncado, mais disputado. Mas o Vitória teve as duas oportunidades claríssimas. 40 minutos, gente. Chegamos na reta final dessa decisão. De hoje não passa. Vamos descobrir o grande campeão baiano de 2024. Fica caído aí o William Oliveira, tá pedindo atendimento. Na verdade, o Caio Vinícius, né, que tá caído. E aí, já a bola rola mais uma vez. TVE, a casa do futebol baiano. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. Você curtindo a grande final do Campeonato Baiano 2024. Que jogaço pra você na TV Brasil e na tela da TVE. E olha, tá tudo em aberto, tá? Tudo pode acontecer. Zé Hugo, Mateuzinho, clareou, perna esquerda, batida pro gol, Marcos Felipe salva! Impedimento marcado. E o Marcos Felipe merece uma menção no jogo de hoje. No primeiro tempo fez uma defesa muito importante já no final do primeiro tempo e fez no segundo tempo pelo menos duas defesas que mantém o Bahia vivo no jogo. Então, ele nas intervenções que ele tem feito, tem sido fundamental para manter o Bahia vivo. Nesse momento, 41 minutos e 40 de jogo. O Vitória vai sendo campeão baiano pelo placar agregado, 4-3 para o Vitória. Mas o Bahia fazendo um golzinho qualquer, leva essa decisão para os pênaltis. Que jogo, meus amigos! Vai ser emoção até o final. Gilberto, Estupinhão tá na área. A bola era pro Ademir, chega na marcação recuperando. William Oliveira, Matheus Gonçalves, passou pelo Tassiano. Mateuzinho tá pedindo na frente, caiu o Mateuzinho, já se levanta. Escapa do Canu. Caiu no chão, pediu a falta o Tassiano. Entrou sem falta, segundo a arbitragem. Ademir. Estupinhão tá no meio, entrando agora na área. Ademir escorregou, camisa 7. Esteves. O Ademir vem caçando ele. Lucas Esteves protege. O lançamento era para o Yuri Castilho. O Marcos Felipe consegue sair do gol e defender. Gilberto. Falta em cima dele. Yuri Castilho está reclamando, dizendo que teve um toque no rosto dele, né? Cartão amarelo para o Gilberto, cartão amarelo para o Lucas Esteves.
Castilho segue no chão. O lance foi esse, ó. Foi derrubado o lateral direito do Bahia. O Castilho reclamou de um toque no rosto. E depois se desentenderam ali Gilberto e Lucas. Cartão para os dois. E o Emerson Ricardo de Almeida tentando organizar, né, toda aquela situação ali dos jogadores do banco de reservas do Bahia, que estão muito irritados. E ele pede para o auxiliar do Rogério Ceni sentar. E ele informando, né? Dá para ver na leitura labial, informando os cartões para sua equipe de arbitragem. Cartão para camisa 6, cartão para camisa 2, Gilberto e Lucas Esteves. Luciano Juba. Jean Lucas. Chega na marcação, Caio recuperando essa bola. Posse de bola é do Bahia no campo de ataque. Na verdade é do Vitória, né? A bola saiu pela lateral. É lateral pro Vitória. Camutanga. Wagner Leonardo. Esse é o William Oliveira. Mais aberto aqui tem o Matheus Gonçalves. Bola para ele. De primeiro ele recua com Lucas Esteves. Wagner. Chutão para frente. É para a correria do Zé Hugo. Domina com a coxa. Passa pela marcação do Juba. Lá vem Zé Hugo. Tenta o drible. Caiu na entrada da área. É falta para o Vitória. TVE, a casa do futebol baiano. ITS Brasil, excelência em internet. 6 minutos, vamos até 51. Vamos até 51 minutos. Você revendo a falta em cima do Zé Hugo. E teve cartão amarelo pro Canu. Tá aí o Emerson Ricardo de Almeida, o árbitro do jogo. Finalzinho do jogo, falta perigosa pro Vitória. Lucas Esteves, Camutanga também na bola. Quem será que bate essa falta? Você vendo na câmera invertida a visão dos dois jogadores do Vitória para a cobrança dessa falta. É o finalzinho do jogo. Autoriza o árbitro. Camutanga, uma bomba em cima da barreira. Wagner. Aí o Matheus Gonçalves. Encara a marcação do Gilberto, corta para a canhota, trouxe para a direita. Tenta o drible e não consegue. Gilberto dá um totozinho na bola, coloca para dentro da área. E agora tem mais uma falta para o Vitória. Reclamação ali pedindo o cartão amarelo. O William Oliveira reclama muito com o árbitro, né? Dizendo que teve a mão no rosto do Caio Vinícius. Olha aí. É, não teve essa mão no rosto. E olha, votação do craque do jogo encerrada. E deu Everton Ribeiro. 42% dos votos, Everton Ribeiro ganhando como craque do jogo. Já, já, o meu voto, o do Rodrigo, a da Juliana. O voto da Juliana, né, e o voto também do Costa Filho. Segue caído ali no gramado, Caio Vinícius reclamando de um toque no rosto. TVE, a casa do futebol baiano. Um jogo nervoso, um jogo tenso, vai ser com drama até o último minuto. O Vitória vai empatando, jogando dentro da Fonte Nova, mas venceu o primeiro jogo de maneira heróica. Um Bavi histórico no Barradão na semana passada. E com essa vantagem que construiu dentro do Barradão, aos 47 minutos e meio, vai se sagrando campeão baiano. Mas tudo pode acontecer, inclusive o Bahia chegando no ataque agora. Ademir, tenta o corte, não consegue. Reclamam de pênalti.
banco de reservas praticamente entraram no campo, pedindo a penalidade. Lucas Esteves dá um chutão lá pra frente, corta de cabeça o Gilberto. O árbitro tá pegando uma falta a favor do Bahia lá atrás. E você revendo o lance, ó, na câmera por trás do gol. E agora, por outro ângulo. Vitor Cuesta. E agora é aquela história, né? Nada de jogada construída, é chutão lá pra frente, Rodrigo. É, fisicamente o Bahia muito desgastado, até por jogar com um jogador a menos desde o meio do primeiro tempo. Então, o Bahia não teve, no segundo tempo, apesar de ter em alguns momentos mais posse, não teve capacidade de construir. Incomodou muito pouco o Lucas Arcanjo e o Vitória, no segundo tempo, inclusive, teve as melhores situações. Já passamos dos 49 minutos. É o finalzinho do Bavi. É o finalzinho do Campeonato Baiano. Que você acompanhou todos os jogos, sem exceção, na tela da TVE. Maior transmissão da história de uma TV aberta de um campeonato estadual. Lá vem Zé Hugo. O Vitória vem pra cima. Tentando um golzinho. Com Matheus Gonçalves. Chega a marcação do Tassiano, consegue a recuperação. Carrinho do Matheus no Tassiano, cartão para ele. Amarelo para o Matheus Gonçalves. Olha a repetição. Ele veio voando. E acabou derrubando o Tassiano. Aí o Gilberto, que atrapalhou um pouco no domínio. Tassiano, bola no meio, recebe ali o Jean Lucas. Mais uma vez Gilberto. Tem a opção do Cuesta mais livre ali no círculo central, ele prefere abrir com o Jean Lucas. Camisa 6 prende, o Gilberto passa, Vitor Cuesta pede e a bola vai para ele. 50 minutos e meio, Cuesta fatiou para a área. Canu de cabeça para o meio, tem queda dentro da área, a torcida pede pênalti. O árbitro manda o jogo seguir. Matheus Gonçalves, o Vitória está com 4 contra 2. Mas a inversão de jogada do Matheus não deu certo. Mais um minuto. Vamos até 52, aí a plaquinha. E o Bahia vem para cima. Quem sabe buscando aquele gol da mística. Aquele gol de Raldinei, 94. Cruzamento para a área, Tassiano subiu. A defesa afasta. Lucas Esteves. Passe para frente, Yuri Castilho. O banco de reservas do Vitória está pedindo passe lá na ponta direita. Olha o Zé Hugo, cara a cara, chega a marcação do Vitor Cuesta e do Luciano Juba para recuperar essa bola. O Juba se jogou no tempo certo. E o Bahia vem para cima, empurrado pela torcida. Tenta passar pela marcação, sofre a falta. O Cauli. Falta para o Bahia e vai ter chance de jogar a bola na área. Olha na imagem aérea. O clima é de tensão na Fonte Nova. Pode ser o último lance do jogo. Cruzamento do Gilberto. Toque de cabeça. Passa perto demais. E o árbitro apita. Fim de jogo na Fonte Nova. Depois de 7 anos. Voltou para a Série A, foi campeão nacional e para consolidar tudo isso, o Vitória é campeão baiano 2024. E olha o torcedor do Vitória lá no Imbuí, curtindo esse momento do seu time,
sendo campeão na casa do adversário. O Vitória é campeão, Rodrigo! Título merecido do Vitória. Um ano de reconstrução, um momento que a equipe... E agora tem confusão ali, um início de confusão, né? Momento de reconstrução, momento importante, retomada na Série A e agora a confusão generalizada. Isso aí não pode, né? Isso aí não pode acontecer. Os jogadores do Bahia foram partindo para cima dos atletas do Vitória que estavam comemorando, celebrando. Mas tem que lembrar, né, que só tem torcedor do Bahia no estádio. Qualquer lugar que os jogadores forem comemorar, vai ser na frente da torcida do Bahia. O ônus da torcida única. Os jogadores do Vitória têm todo o direito de comemorar. E os jogadores do Bahia precisam entender esse momento. Então, título justo, um ano de reconstrução, um ano de retomada do protagonismo do Vitória, não só no cenário estadual, mas também no cenário nacional, com a retomada do Vitória na primeira divisão. Um trabalho consolidado do Léo Condé, que aos poucos vai entrando na história do Vitória como um dos grandes técnicos da equipe rubro-negra. Jogadores do Vitória. O Zeca, que vai mais uma vez levantar uma taça de campeão com a camisa do Vitória. O Osvaldo, que já falou que recuperou a alegria de jogar futebol vestindo a camisa rubro-negra. O Dudu já pegou a Juliette, né? Aquele óculos que os jogadores gostam de usar em comemoração de título. E tem provocação, é claro, né? Eles chegam ali junto da torcida organizada do Bahia para dar uma provocada. Teve provocação no Barradão, teve provocação na Fonte Nova, quando o Bahia ganhou também aqui. E agora os jogadores do Vitória que provocam, que riem por último, pelo menos no Campeonato Baiano, Rodrigo. A provocação saudável é sempre válida. Claro que a situação dos jogadores do Vitória, comemorando um título com torcida única, é sempre mais complicado. E agora o torcedor do Vitória vai ali para o torcedor. E o torcedor do Bahia dando a resposta na voz agora, né? Provocando da arquibancada os jogadores que estão celebrando esse título. E muita gente jogando sandália, jogando... Isso pode prejudicar o Bahia para o Campeonato Brasileiro, né? Ou então para o estadual do ano que vem. Eu acho que não é recomendável por parte dos jogadores do Vitória irem na torcida organizada do Bahia comemorar. Eu acho que eles, os jogadores do Vitória têm todo o direito de comemorar. Mas no momento que os jogadores do Vitória têm esse gesto, é um gesto de provocação e que acaba gerando esse tipo de situação. Comemorar é justo. Só tem a torcida do Bahia aqui. Então não tem outro jeito. É a torcida única. No entanto, o momento da comemoração na principal organizada do Bahia gera esse tipo de situação inusitada. E vamos lá pro Imbuí mostrar como é que tá essa galera comemorando. O torcedor do Vitória tá enlouquecido lá no Imbuí. Olha a torcida aí, ó. Celebrando e muito. Infelizmente, a gente não tem torcida mista, né? Não temos metade do estádio com torcedores do Vitória. Então, a gente tem que ir lá pro Imbuí pra ver como é que tá a torcida, como é que tá essa festa, a celebração do título rubro-negro. Ter um papo com os destaques desse jogo de hoje. Pois é, Rainan, eu tô aqui com o Mateuzinho, ele que foi um dos destaques dessa partida de hoje, jogou os 90 minutos, foi muito acionado e ajudou muito o Vitória para conseguir fazer essa bola circular. O que, que foi que vocês pensaram nesse momento, vencendo aqui dentro da casa do adversário, a importância desse título? Poxa, a importância é que a gente não ganhava um título há 6 anos, né? E ganhar aqui, na frente da torcida deles, claro. Um jogo difícil, o time deles muito bom, jogador de Série A. Graças a Deus, saímos com esse título. Craque do campeonato. Só agradecer a Deus. Valeu, rapaziada. Muito obrigada, Mateuzinho. O Mateuzinho, feliz da vida, grande destaque na reta final da Série B do ano passado. O Léo Condé, um grande profissional, né, que descobriu a posição do Mateuzinho. E ele, esse ano, arrebentando na mesma posição. Tá aí o Fábio Mota, comemorando e celebrando demais. E o craque do jogo, hein, Rodrigo? Você dá pra quem esse prêmio? Eu vou com o Wagner Leonardo, autor do gol que deu o título, que confirmou o título à equipe do Vitória. Além do gol, teve uma atuação, mais uma vez, muito boa. É um excelente zagueiro, vai ser fundamental na campanha da Série A. Juliana, pra você, quem foi o craque?
Eu voto no Mateuzinho. Ele não fez gol nesse jogo, mas ele correu demais. Ele foi importantíssimo para o Vitória conseguir vencer esse título após 7 anos. Costa Filho, para você. Eu voto com a relatoria. Qual relatoria, amigo? Tem um voto pro Wagner Leonardo, outro pro Mateuzinho. Então eu fico com o Wagner Leonardo. Tirou um gol lá do Bahia no jogo, quando o Bahia estava vencendo a partida. Poderia ser uma vantagem maior naquela época, ainda quando o Bahia vence o jogo por 2-0. Wagner Leonardo, então, craque do jogo. Wagner Leonardo, para mim, também o craque do jogo. Então, é o craque do jogo aqui na nossa transmissão. Já já o Curió vai mandar para ele o prêmio de craque da final do Campeonato Baiano. Tá aí, jogadores do Vitória se preparando, vestindo a camisa da La Trigésima. A 30ª taça do Baianão finalmente chegou pro Vitória. Rainan. Fala. Do outro lado de toda a festa, os jogadores do Bahia continuam aqui no gramado. Cauli está aqui preparado para conversar com a gente. Cauli, na sua opinião, o que foi determinante para que o Bahia não conquistasse o título baiano em 2024? Assim que é o futebol, né? Acho que a equipe aí está de parabéns pela campanha. Hoje todo mundo triste com esse resultado. Parabéns para o Vitória também, que fez um bom trabalho. Eu acho que o primeiro jogo tirou a nossa vantagem, né, de jogar com resultado bom no início, tirou a vantagem de jogar aqui em casa com a nossa torcida, com uma vantagem, né? E hoje, no jogo, claro, depois com um a menos também ficou um pouco mais complicado para pressionar. É um jogador a mais que eles têm. E como eu falei, hoje todo mundo triste, mas estamos de parabéns aí pela campanha. Estamos aí na Copa do Nordeste ainda, semana que vem já começa o Brasileiro. E é isso, pegar as coisas boas que a gente fez e erguer a cabeça para o que vem pela frente. Obrigado, Cauli. Camisa de número 8 do tricolor baiano, Bahia, que permanece no gramado. A gente lembra que no ano passado teve muito respeito entre os jogadores do Bahia, que foram campeões baianos, e do Jacuipense, que foram vice-campeões. Jogadores se aplaudiram e agora a gente fica aqui nessa expectativa. Jogadores do Bahia, a gente mostrando aí de pertinho, ó, esperando, né, o momento de premiação. Lembrando que tem o levantamento de taça também de vice-campeão baiano e por isso que o Bahia está em campo. A gente espera, né, que aplaudam também os grandes campeões baianos de 2024. O Esporte Clube Vitória, que ganha a 30ª taça. Fala, Juliana. Pois é, estou aqui com o Zé Hugo, ele que entrou no segundo tempo como um dos amuletos do Vitória. Zé Hugo, a importância desse título para vocês, depois de conseguirem se sagrar campeões brasileiros em 2023 da Série B. É muito importante, né? Fazia alguns anos que o Vitória não era campeão. Então é para coroar esse grupo aí, né? Um grupo de vencedores. A gente sempre luta para ganhar, né? A gente sempre entra nos campeonatos para ser campeão, para vencer. Então é muito, muito importante a gente começar o ano, né? Começar o ano com o pé direito, com o título. E é isso aí, velho. Muito bom aqui, muito bom. A gente sabia que a gente ia ser campeão, né? Porque primeiro jogo em casa e o segundo jogo em campo neutro, né? Então a gente sabia que a gente ia ser campeão. Ok, provocando aí o Zé Hugo. De volta para você, Rainan. Parabéns. O Zé Hugo, rapaz, Rainan, sempre provocador, né? Fala, Costa. Presidente do Vitória tá por aqui. Fábio Mota, a gente conversando várias vezes, você sempre fala que nesses momentos de decisão são os momentos mais importantes da sua vida depois do nascimento dos seus filhos. Hoje, mais uma página construída à frente do Vitória. Parabéns pelo título. Nós estamos reconstruindo o Vitória, nós pegamos Vitória na Série C, devemos 300 milhões, levamos para a Série B, fomos campeão da Série B, levamos para a Série A. E agora o título, um título estadual. É muita emoção mesmo, muita alegria, mas tudo isso é esforço de uma equipe corajosa, certo? De Djalma, de Yuri, certo? E tantos outros que aqui estão, de Thiago, tantos outros que nos ajudaram. Eu sou apenas o capitão da equipe, certo? Hoje é um momento de muita alegria, depois de 6 anos, voltamos a ser campeão. São 2 títulos em 1 ano e que Deus nos abençoe. O Campeonato Brasileiro está chegando, o torcedor do Vitória que está aí precisa se associar, precisa chegar a 50 mil. Vamos reforçar mais ainda essa equipe para a gente buscar nosso calendário internacional agora no Campeonato Brasileiro. Muito feliz, agradeço a Deus todos os dias, certo? Que tem me orientado e me ajudado. Muito feliz mesmo. Vamos comemorar, nação. Hoje o dia é noite, a noite é dia.
Fábio, e a transmissão? A gente conseguiu transmitir 51 jogos em um Bavi histórico, Vitória campeão da série, Vitória campeão baiano. O torcedor do Vitória não pode estar presente aqui, mas está acompanhando a transmissão na TVE. Um abraço à galera que está lá no estacionamento. Alô, nação! Somos campeão! Vibra aí, nação! TVE deu um primor de transmissão, a melhor transmissão do campeonato do Brasil, disparado. Flávio, tá de parabéns, toda a sua equipe, deu show. Parabéns à Federação Baiana, um show, fechou com chave de ouro e o título veio para o melhor hoje do Nordeste, que é o Esporte Clube Vitória, que é um time de tostão e que ganha do time de milhão. Provocação do presidente rubro-negro. Valeu, corte reverência do presidente do Vitória, né? Vamos pro Imbuí. Já Juliana Lisboa fala que eu quero ver como é que tá o clima da torcida do Vitória. Não vem? Voltamos ao vivo da festa aqui do torcedor do Imbuí. Eu vou ter que falar aqui com o meu pequenininho. O título, sem palavrão. O título do Vitória agora. É muito importante. Mascarinha! Eu vou voltar com vocês aí na Ponte Nova. Que clima da torcida do Vitória, né? Infelizmente não estão aqui no estádio dividindo tanto torcida mista, a gente queria, né? No Barradão. A gente queria as duas torcidas aqui também na Fonte Nova. E aí a TVE dá um jeito de mostrar pra você como é que tá o clima da torcida campeã baiana de 2024. Jogadores do Bahia já recebendo a medalha de vice-campeão. Tá aí o Flávio Gonçalves, presidente do IRDEB, diretor do IRDEB. Thaís Galvão, diretora de competições da Federação Baiana de Futebol. Ricardo Lima, presidente da FBF. O Manfredo Lessa, que é o vice-presidente da FBF. E o Biel vai passando ali também para receber a sua medalha. Esse é o clima aqui na Fonte Nova. E a Juliana Lisboa está no campo de jogo com mais jogadores para bater um papo com a gente. Pois é, estamos aqui, Rainan, com o Lucas Esteves, ele que também entrou no segundo tempo e que foi um personagem importante aí para conseguir fazer com que o Vitória ficasse com esse saldo positivo do agregado. Lucas, o que esse título baiano, que não vem desde 2017, representa para essa equipe? Cara, representa muita coisa. Como você falou, tem 6 anos que não chegávamos numa semifinal e dessa vez pudemos chegar entre os 4 e ser coroado como campeão. Isso para nós é muito importante. Para a história do clube, acredito que nossos nomes agora estarão lá na história do clube. E para nós é muito importante. Hoje eu venho agradecer a Deus. É bom esse título para o nosso começo do ano, que agora vai começar de verdade, que domingo que vem já tem um brasileiro contra uma grande equipe. Isso é muito bom para nós. Muito obrigada, Lucas. Parabéns. Rainan, por aqui comigo, o cara que vai ser o responsável por levantar o troféu de campeão baiano 2024. Zeca, há algum tempo você passava aqui do outro lado, você jogou no Bahia, agora campeão na Fonte Nova, com a camisa do Vitória. A gente lembra também da emoção, todos os jogos, você escuta o áudio da sua mãe, sim, que já nos deixou, infelizmente, para te motivar a ir a campo. No momento de levantar a taça, ela também vai estar com você? Vai, agradeço a Deus, é muito gratificante ser campeão por esse time grande. Esse time me deu a oportunidade de voltar a sorrir, eu falo sempre isso. E quando eu falo do áudio da minha mãe, não é só para me motivar, acho que motivar jogando com essa camisa todos os dias já tem motivação. É mais como eu falei no vídeo, antes do primeiro jogo, que eu ia deixar o futebol, mas graças a Deus eu tive fé em Deus, busquei força na minha família, nos meus amigos e pude voltar a jogar futebol depois de tudo que eu passei. E poder escutar a voz dela é maravilhoso. Eu digo assim, quando eu estou fora de campo, eu não consigo escutar a voz dela, porque todas as vezes que eu estou dentro de campo, dando o meu melhor, me dedicando, vem essa euforia, vem esse calor. E a voz dela vem na minha cabeça, vem no meu coração e eu estou muito feliz aqui e quero continuar aqui até o final. Parabéns, Zeca, campeão baiano, vai ser o capitão responsável por levantar a taça, Rainan. E o Ademir aí, a nossa gamecam mostrando o Ademir, né, soprando, né, sabe, aquele sopro de... Cara, não deu, não consegui, a torcida pediu, gritou meu nome, eu entrei, mas não conseguimos virar esse jogo. Primeiro o Bavi que termina empate. Primeiro o Bavi que termina empate e o Bahia no segundo tempo teve a posse, tentou construir, mas não conseguiu criar nenhuma situação efetiva. O Lucas Arcanjo não trabalhou na segunda etapa principalmente, não fez nenhuma grande defesa. O Bahia não conseguiu finalizar no alvo, rondou a área, mas não gerou situações efetivas. Agora, o Bahia foi muito resiliente, buscou o tempo todo. E olha, o Everton Ribeiro recebendo agora das mãos do presidente da Federação Baiana de Futebol o troféu, né? De vice-campeão baiano. O Ricardo Lima está indo ali entregar para ele, junto com os jogadores do Bahia, com a comissão técnica também. O Everton Ribeiro recebe esse troféu. E agora
diante da torcida do Bahia. Uma parte vai a quem restou no estádio, uma parte vai a outra aplaude. Ele nem levanta, nem ergue o troféu, só vai se retirando do gramado, o Everton Ribeiro. Você vai vendo aí a passagem dos jogadores do Bahia, né? Alguns aplaudem, Gilberto também retribui o aplauso. O Ademir tá inconsolável. Rainan. E o Everton Ribeiro vai saindo agora de campo com o troféu de vice-campeão baiano. Um reforço de peso, que o Bahia ganhou uma queda de braço grande aí com grandes times do Brasil. O Everton Ribeiro escolheu jogar no Bahia. Sem dúvida alguma vai ser o grande nome da temporada 2024, mas decepciona os torcedores tricolores em questão, em relação ao Campeonato Baiano. Mas ainda tem a Copa do Nordeste pela frente, torcedor tricolor. E a Juliana Lisboa tem mais um destaque para falar com a gente. Pois é, Rainan, estou aqui com o Rodrigo Andrade, que comemorou a cada bola que conseguia rifar, que você conseguia interceptar como um gol que você tivesse marcado, né? Conta um pouquinho como é que foi o mental dessa equipe do Vitória para esse jogo e conta também o que, que você está vestindo aí. Não, sim, a gente sabia que não ia ser um jogo fácil, né? Mas soube aproveitar o resultado que estava a favor da gente. E é isso, o final é isso. Cada bola que tira, que gol, faz gol, pedir, pode estar impedida, tem que comemorar mesmo. E essa rede aqui, como eu sou paraense, lá tem muito rio, geralmente lá a gente pesca muito, mas se se ofender, a culpa já não é minha. Na onde hoje? Na Fonte Nossa. Fonte Nossa? Não tem dono. É de quem esse estado? Nossa. Ah, é. Ok, provocação light à parte, vou devolvendo agora para você, Rainan. Rainan. Costa Filho. Comigo outro destaque aqui do Vitória, Camutanga. A gente sempre fala, né? É o pitbull na defesa, mas também é oportunista no ataque. Tentou, colocou bola na trave, mas importante, Vitória conseguiu conquistar o título. Qual a importância disso pra você? Cara, agradecer a Deus primeiramente, né? Agradecer a minha família, a todos os jogadores, a todos que fazem parte do Vitória, a torcida que é principal. Essa festa é para eles. É, tentei várias vezes, né? Queria muito fazer esse gol, mas a gente ajudou nossa equipe ali na parte defensiva, isso é muito importante. E assim, sair com esse título depois de 6 anos, né? A gente tá entrando de vez na história do clube, já é o segundo título. Eu quero falar uma coisa aqui, que antes de eu vir pro Vitória, eu recebi proposta do Vitória e de outros clubes, né? E eu orei muito a Deus, eu sou um cara muito temente a Deus, e orei para Deus me mostrar o melhor caminho. E eu queria de todo jeito que ele mostrasse um caminho para mim. Aí fui numa barbearia, perguntei. Ia cortar o cabelo, tinha lá um torcedor com a camisa do Vitória, lá em Goiânia. Aí eu liguei pro meu empresário na mesma hora e disse, pode fechar no Vitória, que esse é o clube que eu vou e é o clube que eu vou fazer muito sucesso. Agradecer a Deus por ter dado essa direção. A gente começou muito difícil, mas foi muito importante essa vitória. Obrigado, Camutanga. Tá aí declarando como é que ele chegou ao rubro negro baiano, Rainan. E a gente viu também, enquanto Camutanga falava, os artilheiros do campeonato recebendo a chuteira de ouro, né? Osvaldo e Alejandro receberam a chuteira de ouro. São os artilheiros desse campeonato baiano. Tá aí, ó, em cima do palco, em cima do pódio, recebendo esse troféu. E o Alejandro, que chegou durante o Campeonato Baiano, vindo do Red Bull Bragantino, precisava recuperar o seu futebol e foi importantíssimo nessa campanha, não só pelos gols, mas pelas opções de passe que dá no momento da construção. É um centroavante, mas com muita mobilidade. Vamos lá pro Imbuí mais uma vez, chamar o Iago Ribeiro, que ele tem pra gente a torcida do Vitória. Como é que tá o clima, Iago? Olha, Rainan, festa da torcida, tem venda de faixa, tem torcedor comprando agora, tem torcedor mandando um recado pra Léo Condé. De boneca, rapaz! Tem torcedora comemorando! Eu tô muito feliz, campeão! Eu sabia já dos resultados! Tem torcida cantando! Mostra a Rami de fã! A torcida cantando do Vitória! Mandando recado pra Fonte Nova, comemorando com os torcedores, encerrando, colocando a faixa, Rami de fã, tem torcedor campeão, é campeão? É campeão, lá no, na Fonte Nova, e levar o título em cima dele lá, pô. Não, te moralizar ele lá dele. Valeu, eu volto com vocês na Fonte Nova, mostrando a torcida da festa. A preta e a branca. Valeu, Iago Ribeiro. Olha, esse bar do Imbuí aí não vai esvaziar tão cedo, tá? A galera tá numa alegria tremenda.
depois de 7 anos, o Vitória conquistando um título estadual. E dentro da Fonte Nova, né? Infelizmente, sem o apoio do seu torcedor aqui no estádio, mas os jogadores não cansam de agradecer. Olha o Oswaldo aí, ó, ajoelhado, agradecendo aos céus. E a Juliana Lisboa tem mais destaque pra gente. Pois é, eu tô aqui com o Wagner Leonardo, ele que marcou o primeiro gol dele nessa temporada no Campeonato Baiano, na finalíssima dentro da Arena Fonte Nova, casa do adversário. A importância desse título baiano pra vocês, Wagner? Olha, a gente vem trabalhando, a gente sabe que o título, ele coroa um trabalho que não é de hoje, né? A gente já tá, esse grupo tá junto desde o ano passado, coroa, que é, mais uma vez, que é um grupo vencedor, um grupo onde entra, vai entrar pra brigar, pra conquistar grandes coisas. Agora a gente tem uma semana aí para recuperar, porque a gente sabe que o nosso objetivo é muito maior do que ganhar um campeonato estadual, né? A gente sabia da importância, mas a gente quer dar voos altos nessa temporada aí, se Deus quiser. Muito obrigada e parabéns. Por aqui comigo, um dos personagens de vários Bavis em 2024. Foi herói no primeiro Bavi do Campeonato Baiano, foi vilão aqui na Fonte Nova pela Copa do Nordeste, voltou a ser herói na semana passada e tá com a camisa agarrada ao pescoço. Por que que essa camisa tá aí, Matheus Gonçalves? Essa camisa aqui é do título, né? Essa daqui vai pro quadro, para ficar de recordação em casa. E qual que é a emoção de ser campeão com Vitória? Olha, o sentimento é de muita alegria, né? Porque a gente sabe que estamos fazendo parte da reconstrução do Vitória. Cheguei o ano passado para ajudar na conquista da Série B. E agora, nesse início de ano, já consegui o estadual também. É muito importante para mostrar que o Vitória está no caminho certo da reestruturação, do recomeço. E eu acho que esse é o caminho. Muita humildade, pés no chão. Desde o começo do estadual, se perguntássemos pro estado, para a cidade, o favoritismo estava do lado de lá. Então, ninguém acreditava no Vitória, talvez. Então, a gente, com muito trabalho, muita humildade, mostrou que o futebol ele é dentro de campo. É muito trabalho, humildade. E é isso. Nação rubro-negra é campeão. E bora que agora está chegando o brasileiro. Valeu, Matheus. Obrigado. Juliana. Rainan, eu estou aqui com o Léo Condé, ele que é o responsável por conseguir fazer essa equipe chegar e ser campeã baiana depois de 2017, bastante tempo. E, Léo, você chegou no ano passado com alguma desconfiança da torcida, mas nesse ano, um ano de trabalho, um pouquinho mais de um ano de trabalho que você tem, você conseguiu ser campeão brasileiro da Série B com essa equipe e agora campeã baiana aqui dentro da Arena Fonte Nova, casa do adversário. Conta um pouquinho desse momento que você está vivendo no Vitória, culminando agora com esse título. Bom, boa noite a todos. Realmente um momento muito especial, né? A gente, como você falou no início, sob muita desconfiança, a gente conseguiu, junto com os atletas, comissão técnica, direção, se mobilizar e fazer toda aquela campanha histórica do ano passado na Série B, culminando com acesso e título. E esse ano, mais uma vez, uma reestruturação da equipe. A gente conseguiu manter uma base do ano passado. E a gente, mais uma vez, trabalhando muito, se mobilizando muito, todos os departamentos dentro do clube. Não é um trabalho só do Léo, mas a gente conseguir concretizar com mais uma conquista de um título, depois de vários anos sem o Vitória conseguir o título baiano, principalmente diante de um bom adversário, um adversário que investiu bastante, está investindo muito, né? E o Vitória se organizando nos últimos anos aí. Então, realmente, eu acho que eu estou sendo muito importante para o Vitória, assim como o Vitória está sendo importante para mim. E espero que esse casamento aí possa se prolongar por muito tempo ainda, com boas conquistas. Parabéns, Léo, mais uma vez. Muito obrigada. Léo Condé, segundo título com Vitória. Técnico credenciado para treinar o Vitória na Série A. Muita gente dizia, né, Rodrigo? Olha, vai começar o baiano pelo título, mas não segue na Série A, não. Não é técnico para a Série A, é esse velho clichê que o torcedor tem, porque muitas vezes o treinador não faz parte daquele circuito de nomes, mesmo os nomes que ocupam a prateleira da Série A. E a competência do Léo Condé tem sido indiscutível nesse período à frente do Vitória. Pegou um Vitória no passado muito mal, um Vitória num momento muito complicado, não conseguiu levar o Vitória às semifinais do Campeonato Baiano, mas com tempo para trabalhar, recuperou a equipe e montou um time muito forte para essa temporada, para esse primeiro momento da temporada e nos clássicos em especial. O Léo Condé, nesse desafio com o Rogério Ceni, nas estratégias montadas, o Léo Condé foi muito bem, conseguiu montar estratégias que dificultaram bastante o jogo praticado pelo Bahia e venceu com merecimento o Campeonato Baiano de 2024. Rainan,
Costa Filho. Do meu lado aqui, o arqueiro rubro-negro, Lucas Arcanjo. Muito se falou durante a semana o Vitória com a melhor defesa do campeonato. Se não sofresse gols, obviamente seria campeão baiano. Sofreu o gol. Como manter o emocional, mesmo com a vantagem no placar, para conquistar o título, para ser campeão baiano e falar da emoção de ser campeão pelo Vitória mais uma vez? Primeiramente, agradecer a Deus pelo título, pelo jogo, pelo campeonato. Como você falou, a gente, os atletas, tem um mental muito forte e aproveitar para parabenizar também a toda a equipe da psicologia, que faz um trabalho excelente lá com a gente, mas a gente sabia que o jogo não tinha, claro que não tinha acabado, né? A gente tomou alguma, a gente tinha vantagem ainda, a gente soube administrar bacana e graças a Deus saímos com o título. Obrigado ao Lucas, o paredão rubro-negro, vai lá, rapaz, comemorar com a galera. Jogadores do Vitória estão ali aguardando a taça chegar, Rainan. Torcedores, jogadores do Vitória, né? Estão ali já no pódio para receber esse troféu. Muitos já com a medalha no peito. Você vê aí o artilheiro do campeonato, o Alejandro. O João Vitor também, que faz parte desse elenco, está com a medalha no peito. O Fábio Mota também com sua medalha já ali no pódio. Daqui a pouco a taça vai chegar. Vai ser a 30ª a ser colocada na galeria de troféu do Vitória. Lá no Barradão. Você vê que toda a comissão técnica também, né? Os profissionais que não aparecem dentro de campo, mas que fazem parte dessa trajetória, estão ali para comemorar, para celebrar. Você viu Mário Silva recebendo também a medalha, em muitos anos de serviço prestado ao Vitória. Parece que o Lucas Arcanjo realmente é o último jogador ali, né? Que ficou para trás para bater um papo com Costa Filho. E o William Oliveira sentado ao lado do Felipe, do Lucas Esteves. O William Oliveira, que também é um jogador que chegou de fininho ali, veio do Goiás na temporada passada e conquistou seu espaço como titular absoluto no Vitória, Rodrigo. Conquistou, vive um grande momento na temporada, jogador que deu uma solidez na frente da defesa do Vitória. Foi muito importante com essa trinca de volantes que o Léo Condé encontrou no Bavi da Copa do Nordeste, que o Vitória perdeu aqui na Fonte Nova, mas ele manteve e conseguiu ser bem sucedido, ganhando o meio campo, ocupando bem o espaço, fechando os espaços do Bahia e também tendo possibilidade, no momento de que tem a bola, atacar, desmistificando aquela história de que três volantes é defensivo. Não, Rainan, três volantes é possível jogar também. Juliana Lisboa. O Zeca, capitão do Vitória, chamou os jogadores que foram contratados recentemente e não foram inscritos para também comemorar. Lucas Arcanjo ganhando ali também um prêmio, né? Deve ser de goleiro menos vazado do campeonato, porque também o Vitória teve a melhor defesa da competição. E você vendo aí, ó, a taça do Campeonato Baiano. O momento que se aproxima, o momento que era tão esperado pelos rubro-negros. Há 7 anos, batendo na trave, ficando no meio do caminho, o Vitória sem conseguir passar de fase. E nesse momento, Fábio Mota levanta a taça! Lá, 30ª! Depois de 7 anos, o Vitória é campeão baiano! Talvez não foi nem o capitão que levantou o troféu, né? O Fábio Mota tomou a frente e levantou a taça. O Vitória é campeão na casa do adversário. E os jogadores vão posando pra foto. Você vê aí o Camutanga, o Léo Condé. Jogadores agora vão passar a noite abraçados com essa taça. E eu quero agradecer a todos vocês que acompanharam a nossa transmissão pela TV Brasil. Na TV a gente segue, mas na TV Brasil com a audiência fantástica no Brasil inteiro. Um Bavi de final de Campeonato Baiano transmitido em TV aberta para todo o Brasil. Obrigado a todos que nos acompanharam. Forte abraço e até a próxima.
torcedor do Vitória, Rodrigo, que há tanto tempo esperava por esse momento, né? Foram 5 anos batendo na trave, ficando no meio do caminho, sem conseguir passar da primeira fase. E no ano seguinte, a sua reconstrução, né, que começou muito antes, né, desde a Série C, mas ganhando um título nacional, chegando numa Série A de Campeonato Brasileiro mais uma vez, consegue se classificar e ainda consegue ganhar um título em cima do maior rival. É, com certeza, é muito significativo a conquista do Vitória para esse momento de reconstrução. Vitória que, há 2 anos atrás, teve no momento de quase uma queda para a 4ª divisão do futebol brasileiro, mas ainda assim, com o apoio do seu torcedor, com o torcedor comprando a ideia, a briga do clube, o Vitória se reconstruiu com a gestão competente, buscando voos maiores, e esse título é muito importante. Era a prioridade do Vitória para esse início de temporada, para chegar bem no desafio principal, que é a disputa do Campeonato Brasileiro da Série A, onde é um nível técnico muito superior, mas que o Vitória tem objetivos muito claros de primeiro permanecer na elite do futebol brasileiro e depois, quem sabe, buscar uma competição internacional, porque o trabalho permite sonhar com isso. E você vendo aí os jogadores do Vitória vibrando, Rodrigo Andrade é uma peça importantíssima também desse time que conquistou o título nacional no ano passado. E como será que tá a galera lá no Imbuí, hein? O Iago Ribeiro, lá no Imbuí, estava acompanhando a torcida de perto. Devem ter celebrado e muito o levantamento dessa taça. Lá embaixo, no gramado, Juliana Lisboa e Costa Filho acompanhando tudo de pertinho. Vão se despedindo agora aqui na nossa transmissão da TVE, a casa do futebol baiano. Juliana. Rainan, Rodrigo, Costa, Juraci e também todo mundo que participou dessa transmissão, meu muito obrigada pela confiança e é um privilégio poder contar a história do Campeonato Baiano, dessa vez a gente fazendo história, mostrando o título de número 30 para o Sport Clube Vitória, que conseguiu vencer esse campeonato dentro da casa do adversário e mostra que vai ser sim uma força importante nessa Série A do Campeonato Brasileiro. É, o Vitória conquistando uma taça importantíssima, 30 títulos. 30 títulos estaduais e a gente vai agora com Costa Filho também para dar a sua despedida aqui da nossa transmissão. Pois é, Rainer, o fim do Baianão 2024 Série A também é o fim de um ciclo entre este repórter e a Casa do Futebol Baiano. A TVE foi o palco das minhas grandes conquistas e realizações nesses primeiros anos de carreira. Agora eu vou para um novo desafio, uma nova fase na minha carreira e vou deixar uma frase aqui. Sempre que puder, fale de amor e com amor para alguém. Faz bem para os ouvidos de quem escuta e para a alma de quem fala. Quem disse isso foi Santa Dulce dos Pobres. Um grande beijo, um forte abraço. Ô, Costa, emocionado e emocionando a gente também, né? Você é um grande profissional, você merece todo o carinho do mundo. Vou te dar um abraço daqui a pouco e se sinta abraçado por toda a nossa audiência e por toda a nossa equipe, né? Você é um grande profissional realmente, merece esse novo desafio que está chegando na sua vida. Parabéns para você e o carinho permanece, né? Entre toda a equipe da TVE, que você é um cara sensacional. Olha, Iago Ribeiro também vai se despedir aqui na nossa transmissão junto com o torcedor rubro-negro. É isso, Iago? Rainan, voltamos aqui do Imbuí agradecendo por essa espetacular transmissão da TVE Bahia, mostrando o título baiano de 2024, a torcida do Vitória fazendo festa. E nem, eu não tinha como encerrar de outro jeito. A torcida do Vitória tem que mandar um recado. O recado depois de ser campeão baiano, qual é? Obrigada, equipe, obrigada, seleção, porque hoje foi melhor. Aqui do Imbuí, na festa da torcida do Vitória, que não para de comemorar. Valeu, Iago. A torcedora perdeu a voz. E muita gente também já perdeu a voz aí junto com a torcida, né? Olha o Lucas Arcanjo chorando, sentado ali no gramado, agradecendo, né, por esse prêmio de melhor goleiro do campeonato, defesa menos vazada. E também, claro, com certeza, não tem como não lembrar do pai, né? O pai dele que foi um grande goleiro, uma grande inspiração para ele, que batia um papo com ele depois de cada jogo, falando que ele errou, que ele acertou, passando conselhos. E ele perdeu o pai recentemente, por isso essa emoção. É uma imagem muito forte. O Lucas era muito apegado ao pai, era uma referência para ele. Imagem muito bacana que a gente vai pegar. E o Lucas se consolidando como goleiro titular do Vitória, no passado já foi o melhor goleiro da Série B e agora recebe todo o carinho, todo o apoio que merece.
e a gente revendo os lances do jogo, né? Primeiro o gol do Vitória, né? O cruzamento ali do PK para a área. A defesa afasta, tem a finalização do Alejandro, espalma essa bola para o meio da área, o Marcos Felipe, e o Wagner Leonardo comemora muito o seu primeiro gol no Campeonato Baiano e calhou de ser o gol do título do Vitória, né? Porque logo depois o Bahia buscou o empate. Esse passe aí do Jean Lucas pro Biel, que faz o cruzamento, a defesa afasta, e aí o Everton Ribeiro tira de todo mundo e chuta no ângulo, no limite, a bola ainda trisca no travessão, fazendo um belo gol na Arena Fonte Nova e colocando o Bahia no jogo mais uma vez. E um golaço do Everton Ribeiro, que teve muita entrega, muita força, tentou ajudar a equipe do Bahia, mesmo com um jogador a menos. Eu diria que a expulsão muda a história do jogo. O Bahia com um jogador a menos, o Vitória fica numa situação muito confortável, inteligente, sabe administrar. E em termos gerais, Rainan, a decisão não foi hoje. A decisão é o total de 180 minutos, quase 200 minutos, que nós tivemos na Fonte Nova e também no Barradão. Eu diria que o Vitória mereceu, porque foi melhor em pelo menos dois dos quatro tempos que nós tivemos nessa final do Campeonato Baiano. E que jornada longa, hein, Rodrigo, que a gente fez aqui na TVE. 51 jogos transmitidos. Esse foi o 51º jogo. E sabe quantos jogos tem o Baianão? 51. 100% do campeonato transmitido em TV aberta. Rodrigo, muito obrigado por essa parceria mais uma vez. Muito obrigado a você, obrigado a toda a equipe da TVE. Eu estive em todas as 51 transmissões. Fizemos 47 jogos, mas participei de todos. Uma satisfação, um desafio importante. Campeonato Baiano entregue, muito bem entregue ao Vitória. Parabéns ao torcedor rubro-negro. É isso, gente. Vai se encerrando por aqui o Campeonato Baiano 2024 com a transmissão histórica da TVE. 51 jogos no campeonato. Transmitimos 51 jogos para você em TV aberta. Foi demais. Uma equipe gigantesca, inclusive trabalhando hoje aqui mais de 70 profissionais da TVE, do IRDEB, da Rádio Educadora, todo mundo trabalhando unido para levar melhor qualidade de imagem e de transmissão para você. Então, parabenizo a toda a nossa equipe que esteve aqui hoje na Arena Fonte Nova, que esteve no Barradão no jogo passado e nos outros 49 jogos do Campeonato Baiano. Foi um esforço muito grande para levar uma qualidade para você na TV pública do estado, e a gente já mostrou, né? Já ganhou essa confiança com você de que fazemos futebol de uma maneira maravilhosa, de uma forma impecável. E a gente trouxe para você as emoções do Campeonato Baiano. Hoje, com o Vitória sendo campeão. Venceu por 3-2 o primeiro jogo lá no Barradão. Um jogo histórico, uma virada histórica. E hoje, segurando o empate por 1-1 na Arena Fonte Nova. E depois de 7 anos, o Leão é o grande campeão baiano de 2024. Mas olha, o futebol não para por aqui na TVA não, hein? Teremos Série B do Campeonato Baiano mais uma vez. A gente tem encontro marcado. Amanhã tem os melhores do Baianão com transmissão a partir das 7 horas da noite. E claro que tem muito intermunicipal para você. É isso. É a TVE. É a Casa do Futebol Baiano. Forte abraço a todos. Até a próxima. TVE. A Casa do Futebol Baiano. Eu sou Leão da Bahia.